Muito bom dia, senhoras e senhores. Bom dia, deputado Zeca do PT. Bom dia, deputado Márcio Fernandes, deputado Paulo Correia, deputado Pedro Kemp, imprensa, a nossa assessoria. Havendo número legal, declaro aberta a presente sessão ordinária. Com a palavra, o senhor segundo secretário para a leitura da ata. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, senhores deputados. Leitura da ata da 23ª sessão ordinária da 2ª sessão legislativa da 12ª legislatura da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso do Sul. Aos 4 dias do mês de abril do ano de 2024, às 9h32, no plenário, deputado Júlio Maia, sob a presidência do senhor deputado Gerson Claro e secretariada pelos deputados Paulo Correia e Pedro Kemp, primeiro e segundo secretários, verificada a presença dos deputados e constatada a existência de número legal, foi aberta a sessão ordinária. Pequeno expediente, lida e aprovada a ata de número 28 da 22ª sessão ordinária. Pelo senhor primeiro secretário foram lidos os seguintes expedientes. Ofício número 1166/24 da Presidência da República. Ofício número 20.755/24 do Ministério do Desenvolvimento e Agricultura Familiar. Despacho número 10703371/24 do Tribunal Regional Federal da Terceira Região. E-mail da Fundesporte de Mato Grosso do Sul. Ofícios número 2664 e 2795/24 da Secretaria Municipal de Saúde de Campo Grande. Segunda parte do pequeno expediente. Usaram da palavra os deputados Renato Câmara, Paulo Duarte, Pedro Kemp, Antônio Vaz e Caravina. Sobre a mesa, proposições apresentadas pelos deputados Pedro Ocean Neto, Júnior Mock, Lia Nogueira e Gerson Claro. Grande expediente, usou da palavra o deputado Paulo Duarte. Ordem do dia, foi aprovado em discussão única e votação nominal o projeto de lei número 39/24 de autoria do deputado Paulo Correia. Foram aprovadas em segunda discussão e votação nominal as seguintes proposições. Projeto de lei número 15/24 de autoria do Poder Judiciário. Projeto de lei número 62/24 de autoria do Poder Executivo. Foi aprovado em primeira discussão e votação nominal o projeto de lei número 46/24 de autoria do deputado Caravina. Foram aprovadas em discussão única e votação simbólica as seguintes proposições. Requerimento de moção de pesar de autoria do deputado Gerson Claro, endereçado aos familiares de Márcio Aurélio da Silva. Requerimento de moção de pesar de autoria do deputado Roberto Rachioca, endereçado aos familiares de Gildival Pereira. Requerimento de moção de congratulação de autoria do deputado Gerson Claro, endereçada ao excelentíssimo senhor Alexandre Magno Benites de Lacerda, procurador-geral de Justiça do Ministério Público do Estado de Mato Grosso do Sul, pela conclusão honrosa de seu mandato nesta importante função. Requerimento de autoria do deputado Gerson Claro, solicitando a entrega do diploma de Lúcio Visitante ao excelentíssimo senhor Maurício Kertzmann Sporer, desembargador do Tribunal de Justiça da Bahia e do Tribunal Regional Eleitoral da Bahia. Requerimento de autoria do deputado Roberto Rachioca, solicitando a reserva do plenário deputado Júlio Maia na data do dia 18 de junho de 2024, no período das 19 às 21 horas, para a realização da sessão solene em comemoração aos 116 anos da imigração japonesa no Brasil. Requerimento de autoria do deputado Roberto Rachioca, solicitando a reserva do plenário deputado Júlio Maia na data de 19 de novembro de 2024, no período das 19 às 21 horas, para a realização da sessão solene visando a celebração do Dia do Músico
e a entrega da medalha Tom do Pantanal Arara Azul, conforme a resolução número 12/2010. Indicações de autoria dos deputados Lucas de Lima, Renato Câmara, Lídio Lopes, Jamilson Nami, Márcio Fernandes, Zé Teixeira, Roberto Rachioca, Pedro Cianeto, Professor Rinaldo, Pedro Kempe, Caravina e Antônio Vaz. Explicação pessoal, usou da palavra o deputado Professor Rinaldo. Nada mais, havendo a tratar, o senhor presidente encerrou a presente sessão. E, para constar, mandou lavrar a presente ata da sessão ordinária, que, depois de lida e aprovada, será devidamente assinada. Plenário, deputado Júlio Maia, 4 de abril do ano de 2024. Foi lida a ata, senhor presidente. Em discussão, a ata que acaba de ser lida, não havendo quem queira impugná-la, dou por aprovada. Com a palavra, o senhor primeiro secretário, nobre deputado Paulo Correa, para a leitura do expediente. Bom dia, senhor presidente, deputado Gerson Claro, bom dia, deputado Pedro Kempe, demais deputados e senhoras deputadas. Expediente da sessão ordinária de 9 de abril de 2024. Ofício 168.0.073.0051/24 do Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul, encaminhando anteprojeto de leis, de lei para fins de atribuir o nome juiz Ricardo Galbiati ao prédio do Fórum da Comarca de São Gabriel do Oeste. Ofício número 168.0.073.0052/24 do Tribunal de Justiça de Mato Grosso do Sul, encaminhando anteprojeto de lei para fins de atribuir o nome de desembargador José Benedito de Figueiredo à sala do Tribunal de Júri da comarca de Paranaíba. Ofício 51/23 do Ministério da Agricultura e Pecuária, encaminhando convênio 946.790/2023-influenza. Ofício número 1068/23 da Superintendência de Desenvolvimento Centro-Oeste, encaminhando transferência de recurso financeiro, projeto 59.800.001.273/2021-31. Ofício número 330 e 344/23 da Caixa Econômica Federal, encaminhando crédito de recurso financeiro do Orçamento Geral da União. Ofício número 351/23 da Caixa Econômica Federal, encaminhando extinção contratual. Ofício número 869.627/23 da Secretaria de Estado de Fazenda de Mato Grosso do Sul, encaminhando relatório dos termos de fomento e colaboração, convênio e termos aditivos registrados pelo Governo de Mato Grosso do Sul nos meses de maio e outubro de 2023. Ofício número 2662 e 2672/24 da Secretaria de Governo e Gestão Estratégica de Mato Grosso do Sul, respondendo requerimentos dos deputados Lia Nogueira e Renato Câmara. Ofício número 469/24 da Secretaria Municipal de Infraestrutura e Serviço Público de Campo Grande, respondendo indicações do deputado João César Mato Grosso. Ofício número 2827/24 da Secretaria Municipal de Saúde de Campo Grande, respondendo requerimento do deputado Rafael Tavares. Ofício número 406/24 da Agência Municipal de Transporte e Trânsito de Campo Grande, respondendo indicação do deputado Pedro Kempe. Carta número 293/24 da Energisa, respondendo indicação da deputada Lia Nogueira. Senhor presidente, está lido o expediente. Passemos à segunda parte do pequeno expediente. Com a palavra, o ilustre deputado Paulo Duarte. Bom dia, senhor presidente, senhores deputados, deputadas. Para apresentar uma indicação, aliás, senhor presidente, ao invés de ler a indicação, deixa eu mostrar, peraí. Até porque é uma indicação, senhores presidentes, senhor presidente, senhores deputados, deputadas, que eu já havia feito semana passada sobre esse tema, que é em relação à Estrada Parque, ali de Piraputanga, uma MS, senhor presidente, e sobre o tráfego intenso de
tritrens, que até enrola a língua para falar isso, Zeca, tritrens. E eu que defendo aí o desenvolvimento econômico e social junto com a sustentabilidade, pedi que seja feita adequações na estrada, governador Zeca, e foi dito a mim que não havia, né, as informações chegou a mim que não havia trânsito em final de semana, nem à noite. Só que eu recebi uma denúncia, vou mostrar aqui nesse iPad, isso aqui, ó, dia 7 de abril, final de semana, olha o tamanho dos caminhões transitando. E para piorar, no dia 5, deputado Pedro Kemp, 5 de abril, olha aqui, à noite, um tritrem trafegando nesta rodovia, que é uma rodovia eminentemente turística. O tritrem, ele vai do outro lado, na contramão, esses vídeos aqui eu vou disponibilizar depois, ele vai na contramão, deputado Pedro Kemp, um tritrem, quer dizer, o risco disso à noite, no final de semana. Então, eu pergunto, qual a necessidade desse tráfego acontecer, inclusive aos finais de semana? Então, o que eu estou solicitando aqui é que haja um regramento, né? Esse tipo de veículo, com essa dimensão, com esse comprimento, não pode trafegar à noite numa estrada simples, que é uma estrada, volto a dizer, eminentemente turística, de um lugar belíssimo, que é a região ali de Palmeiras, de Piraputanga, de Camisão. Então, assim, é aquilo que tem sido pregado pelo próprio governo e que nós defendemos, que é o desenvolvimento econômico, o crescimento, o desenvolvimento social com sustentabilidade. Então, vamos encaminhar a AGESUL para que proíba o tráfego de tritrens ao longo dessa rodovia. Era isso, senhor presidente. Com a palavra, nobre deputado Pedro Kemp. Senhor presidente, eu quero apresentar aqui uma moção de pesar à senhora Marisa Bittar, em razão do falecimento do senhor Amarílio Ferreira Júnior, seu esposo, ocorrido no dia 3 de abril. A moção poderá ser assim redigida. A Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso do Sul, legítima representante dos ideais e aspirações do povo sul-mato-grossense, por proposição do deputado estadual Pedro Kemp, aprova a moção de pesar à senhora Marisa Bittar, em razão do falecimento do senhor Amarílio Ferreira Júnior, seu esposo, ocorrido no dia 3 de abril de 2024. Amarílio deixa um legado de profundo compromisso com o ensino, a pesquisa e a defesa de uma educação pública de qualidade e com justiça social. Doutor pela USP, além da sua dedicação como professor, também será eternamente lembrado pela sua militância e sua atuação política e sindical, tanto na universidade quanto fora dela. Por seu comprometimento, sem dúvida que seus ensinamentos se estenderão ao longo dos anos, inspirando gerações de educadores e pesquisadores. Esta Casa de Leis expressa sua solidariedade aos familiares e amigos de Amarílio, rogando a Deus a proteção e o conforto de todos os enlutados. Também, senhor presidente, quero apresentar aqui uma indicação. Indico à mesa diretora, ouvido colendo o plenário na forma regimental, que seja encaminhado o expediente deste poder ao excelentíssimo senhor Maicon Luiz Mohamed, diretor-presidente da Fundação Municipal de Esportes, FUNESP, solicitando a reforma e manutenção do Parque Jaques da Luz, localizado na região das Moreninhas, nesta capital. O Parque Jaques da Luz foi inaugurado em 1994 com o intuito de disponibilizar um complexo esportivo para os moradores da região. Sua estrutura conta com duas quadras cobertas de futsal, basquete, vôlei, palco para apresentações, banheiros, academia ao ar livre, salas de balé e judô, duas piscinas, quadra de futsal na área externa, quadras de vôlei de areia, pista de caminhada e estádio. Apesar de toda essa estrutura,
as utilidades do parque não estão sendo aproveitadas pela população devido à falta de manutenção do local. As piscinas encontram-se deterioradas, acumulando água parada, o que gera preocupação nos moradores com a propagação do mosquito da dengue. Além disso, os moradores relatam que não há disponibilidade de equipamentos esportivos, como redes de vôlei e bolas. Este parque foi inaugurado pelo nosso ex-governador Zeca do PT, aliás, reinaugurado, totalmente pronto para a comunidade das Moreninhas desfrutarem de um espaço de lazer digno, inclusive com campo de futebol, com várias competições esportivas. Porém, hoje ele está completamente abandonado e a população não consegue fazer uso daquele complexo esportivo ali das Moreninhas. Então, nós estamos pedindo com urgência à prefeitura que faça manutenção, porque muito dinheiro público foi envolvido e investido naquele complexo e hoje está se deteriorando a cada dia. Era o que tinha, presidente. Obrigado. Com a palavra, nobre deputado Márcio Fernandes. Senhor presidente, para apresentar uma moção de congratulação à senhora Marina Dobach por ter assumido o cargo de coordenadora da Fundação do Trabalho do Estado do Mato Grosso do Sul. Era só o que tinha, senhor presidente. Deputado, com a palavra, deputado Zeca, do PT. Senhor presidente, primeiro, para apresentar uma indicação encaminhada à sua excelência, ao governador do Estado, Eduardo Riedel, solicitando a interlocução do governo do Estado junto ao governo da República do Paraguai, visando a manutenção do consulado paraguaio no estado do Mato Grosso do Sul, em razão de informações trazidas a este gabinete parlamentar sobre possível fechamento do referido consulado. Mato Grosso do Sul compartilha laços estreitos de história e cultura com o Paraguai, possuindo a maior colônia paraguaia no Brasil, o que contribui de maneira decisiva para a formação da identidade cultural do nosso Estado. Assim, é de suma importância a manutenção, senhor presidente, do consulado do Paraguai no Mato Grosso do Sul, para dar continuidade à integração com o país vizinho e irmão, ainda mais neste momento no qual o caminho para o Pacífico vem para estreitar nossos laços com o povo paraguaio. Portanto, estou fazendo essa indicação, senhor presidente, ao governador do Estado, para que urgentemente estabeleça esse contato com o governo do Paraguai, com sua excelência, o presidente do Paraguai, no sentido de garantir a preservação do funcionamento do consulado paraguaio em Campo Grande. Importante dizer, senhor presidente, que ontem foi matéria da mídia no Brasil todo, e particularmente aqui, que o governo paraguaio, portanto, tem procedência, o governo paraguaio está fechando a embaixada no Canadá, na Suíça ou na Suécia, em outros países, e a informação que, junto com essas medidas, também tem o propósito do fechamento do consulado no nosso Estado, que seria um equívoco enorme, dada a dimensão, como disse aqui, da colônia paraguaia no Mato Grosso do Sul. Segundo lugar, senhor presidente, aí um requerimento deste poder à presidência do Banco do Brasil, senhora Tarciana Medeiros, com cópia ao vice-presidente de Agronegócios e Agricultura Familiar, senhor Luiz Gustavo Braz de Lage, bem como
ao superintendente estadual do Banco do Brasil no Mato Grosso do Sul, senhor Omar Vasconcelos, solicitando o seguinte: considerando inúmeras reclamações trazidas a este gabinete parlamentar por agricultores familiares de todas as regiões do Estado, requeremos as seguintes informações. Quais os motivos para o Banco do Brasil alegar falta de recurso para linhas de crédito do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, PRONAF, no nosso Estado? Inclusive na cidade que Vossa Excelência, com tamanho brilhantismo, representa nessa casa e que é o município com maior número de assentamentos do Brasil. Em 2023, o governo do presidente Lula lançou o Plano Safra da Agricultura Familiar, com a disponibilização de cerca de 72 bilhões para as linhas de crédito do PRONAF nos exercícios 23 e 24. Ainda assim, são inúmeras as reclamações de agricultores familiares do Mato Grosso do Sul por não conseguirem acesso a estas linhas de crédito sob a justificativa do Banco do Brasil de que não há recursos disponibilizados. É isso, senhor presidente. Pela ordem. Pela ordem, deputado Zeca. Além deste fato das alegações que faz o Banco do Brasil de que não tem disponibilidade de recursos do PRONAF, os agricultores da agricultura familiar têm uma outra dificuldade. Em função do programa de renegociação das dívidas passadas lançado pelo governo presidente Lula, os agricultores da agricultura familiar têm renegociado as suas dívidas passadas, vão no Banco do Brasil ou outro estabelecimento bancário fazer um novo PRONAF, um novo financiamento, e são informados de que, em função da renegociação que fizeram, não podem acessar um novo crédito. Conversei pessoalmente, fiz essa ponderação, a ministra Simone Tebet se comprometeu conosco e comigo de que iria levar essa demanda ao Conselho Monetário Nacional. Ontem tentei falar com a ministra, não consegui, mas falei com seu assessor direto, chefe de gabinete, solicitando que a ministra urgentemente derrube esse impedimento no Conselho Monetário Nacional, para que os agricultores da agricultura familiar tenham os mesmos direitos que têm o grande latifúndio ou o grande fazendeiro no Mato Grosso do Sul. É isso, senhor presidente. Brasil no rumo certo. Com a palavra, deputado Caravina. Senhor presidente, colegas parlamentares, público presente, assistentes, imprensa que nos acompanha, Rádio Alemes, TV Alemes. Pela ordem, senhor presidente, eu quero só... deputado Zeca, eu ia até trazer uma indicação, o senhor acabou apresentando, também atendendo um pedido de um membro da colônia paraguaia sobre a questão do consulado paraguaio. Eu também recebi a mesma reivindicação para que manifestasse aqui, mas me somando aí a manifestação de Vossa Excelência. Eu trago hoje um projeto de lei que institui no âmbito do Estado de Mato Grosso do Sul ações de incentivo ao serviço de radiodifusão comunitária e da outras providências. Artigo 1º. Fica instituídas no âmbito do Estado de Mato Grosso do Sul ações de incentivo ao serviço de radiodifusão comunitária nos seguintes termos. 1. Apoio à manutenção e ao desenvolvimento de projetos continuados realizados pela radiodifusão comunitária. 2. Adoção de medidas de fortalecimento do serviço de radiodifusão comunitária, favorecendo a produção local. 3. Difusão da cultura local por meio da radiodifusão comunitária. 4. Promoção da liberdade de expressão, informação e comunicação. Parágrafo único. Entende-se por serviço de radiodifusão comunitária aqueles detalhados na Lei Federal 9.612, 19 de fevereiro de 1998. Artigo 2º. O Poder Executivo poderá destinar recursos às fundações ou às associações civis de radiodifusão comunitária na forma de subvenção social, observada a legislação aplicável.
cuida-se de projeto que visa instituir no âmbito do Estado de Mato Grosso do Sul ações de incentivo ao serviço de radiodifusão comunitária com o objetivo de difundir a cultura local, promover a liberdade de expressão, favorecer a produção, dentre outras finalidades, no sentido de apoiar o desenvolvimento de projetos realizados pela radiodifusão comunitária. O Serviço de Radiodifusão Comunitária é regido pela Lei Federal 9.612/1998 e caracteriza-se pela baixa frequência, potência limitada ao máximo de 25 watts ERP e cobertura restrita, com vistas ao atendimento de determinada comunidade de bairro ou vila. O principal mérito da radiodifusão comunitária é a sua capacidade de dar voz às comunidades, sobretudo em áreas onde os meios de comunicação convencionais podem não estar disponíveis ou não atender às necessidades específicas daquela população. Esses veículos desempenham um papel fundamental na preservação e promoção da identidade cultural, pois oferece espaço para músicos e artistas locais, ajudando a fortalecer o senso de pertencimento e orgulho dentro das comunidades. Além disso, a rádio comunitária aborda questões locais, promovendo debates que amplificam as preocupações da comunidade, além de fornecer espaço para expressar opiniões que, por vezes, são ignoradas em outros meios de comunicação. Não obstante, recentemente, o governo federal autorizou, por meio da portaria CECIM-PR 15/2024, o cadastramento de emissoras de radiodifusão comunitária para veiculação de patrocínio sob a forma de apoio cultural, sendo necessário que esse modelo também seja adotado pelo Estado de Mato Grosso do Sul. Com seu papel de dar voz, preservar a cultura local e fomentar informações cruciais, a radiodifusão comunitária desempenha a função insubstituível na sociedade, fortalecendo as comunidades e promovendo a diversidade e inclusão social. Por essa razão, solicita-se o apoio dos deputados estaduais para a aprovação da presente proposição. Senhor presidente, esse projeto de lei vem dar a possibilidade de um apoio através de subvenção para as rádios comunitárias do Estado de Mato Grosso do Sul. Tem municípios, e muitos deles os pequenos municípios, deputado Renato Câmara, o senhor que foi prefeito, que a única rádio do município é a comunitária, que leva informação para as pessoas, leva informação para a zona rural, principalmente, e elas têm dificuldade de manutenção e existe a impossibilidade, por se tratar de rádios sem fins lucrativos, de associações, ela não pode receber mídia paga. Ela não pode receber, fazer propaganda. Então, ela vive de apoio cultural. Esse projeto de lei permite que o Estado de Mato Grosso do Sul possa fazer a subvenção e passar recursos para essas rádios comunitárias poder atuar nesses municípios. Então, vai de encontro a uma portaria do governo federal, que agora está sendo regulamentada para que o governo federal possa passar esses recursos. E com esse projeto de lei, nós vamos permitir que o Mato Grosso do Sul, que o setor de comunicação do Estado, ou através da Secretaria de Assistência Social, aí o Estado é que vai regulamentar, mas ele fica autorizado com esse projeto de lei a passar recursos, a subvencionar as rádios comunitárias. Entendo que vai ser muito importante para dar mais oportunidade para essas rádios e que a informação possa chegar principalmente aos pequenos municípios. Por hoje é só, senhor presidente. Ainda no pequeno presidente, com a palavra, a nobre deputada Mara Caseiro. Bom dia, senhor presidente. Bom dia aos nobres deputados e deputadas, a todos aqui presentes. Eu tenho dois requerimentos para apresentar no dia de hoje e uma indicação. Requeiro à mesa, em consonância com as disposições regimentais do artigo 173, após ouvido no plenário, que seja enviado o requerimento de informações ao secretário de Estado de Meio Ambiente, Desenvolvimento, Ciência, Tecnologia e Inovação, senhor Jaime Elias Verruc, e ao diretor-presidente do IMASU, Instituto de Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul, senhor André Borges Barros de Araújo, para que preste os seguintes esclarecimentos. Qual a situação atual da composição do Conselho Estadual da Pesca, o Compesca, no Mato Grosso do Sul? Segundo, quais as condutas já foram adotadas para que as finalidades do Compesca, órgão consultivo e deliberativo responsável pelo estabelecimento de diretrizes da política estadual de pesca em Mato Grosso do Sul, para que sejam atingidas? E se há previsão para a realização da primeira reunião do Conselho Estadual da Pesca, o Compesca? Senhor presidente, este requerimento é feito em nome da Frente Parlamentar da Pesca, aqui da Assembleia. E nós sabemos hoje, a gente está sendo muito cobrada pelo segmento
dos nossos pescadores, porque há tempos nós estamos aguardando a composição do Compesca para que sejam ali discutidas todas as pautas que vêm do setor produtivo da pesca do estado de Mato Grosso do Sul. Então, assim, para que a gente possa ter alguma informação de como está, se realmente já foi constituído, se todos os membros que fazem parte do Compesca já apresentaram o nome para compor o Compesca no estado, para que a gente possa dar uma resposta para esse segmento tão importante do nosso estado de Mato Grosso do Sul. Então, faço em nome da frente parlamentar e vou colher as assinaturas de todos os componentes da frente. Também, senhor presidente, requerendo também a mesa diretora, conforme o artigo 139, 140 e 173 do regimento interno, que seja disponibilizado o uso da tribuna na sessão ordinária do dia 11 de abril de 2024, para pronunciamento do senhor André Luiz Garcia Santiago, presidente do Sindicato dos Policiais Penais do Estado de Mato Grosso do Sul. E, por último, senhor presidente, é uma indicação para o nosso governador Eduardo Riedel, com cópia ao superintendente regional do Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte, o DENIT, Euro Nunes Varanes Júnior, solicitando a recuperação asfáltica da BR-262 entre os municípios de Campo Grande a Terenos, especialmente no trecho que leva à região do Recanto Nuara. A presente indicação atende o pedido formulado pela Associação de Moradores e Proprietários do Recanto Nuara e região por meio da secretária Xênia Maria Rinaldi Vidal. É o que eu tinha, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputada Mara. Senhor presidente, eu quero hoje parabenizar o evento que ocorreu lá na cidade de Niuaque, em comemoração aos 175 anos daquele município. Nós tivemos em vários eventos, aqui estava o deputado Paulo Correia, deputado Renato Câmara, deputado Zeca do PT e também deputado Vander Lobert, que nos acompanhou, e o nosso governador Eduardo Riedel, que além de inaugurar obras, principalmente lá na colônia Conceição, um assentamento de 39 anos, também foi entregue títulos definitivos para aquela comunidade. Então, um momento de muita relevância, de muita importância. Parabenizar ao prefeito Júnior, que transformou aquele município, olhando pela saúde, pela educação, olhando pelo povo que mais necessita naquele município de Niuaque. Então, parabéns, Niuaque, parabéns ao nosso prefeito Júnior, que fez uma excelente, que está fazendo uma excelente administração, e nós aqui da Assembleia reconhecemos esse trabalho e somos parceiros da nossa querida Niuaque. Apenas isso, senhor presidente. Obrigado. Com a palavra, o nobre deputado Antônio Vaz. Bom dia, senhor presidente, colegas parlamentares. Eu trago, no dia de hoje, um projeto de lei. Dispõe sobre a criação da Central de Intérpretes da Língua Brasileira de Sinais, Libras e Guias Intérpretes para Surdos Cegos, no âmbito do Estado de Mato Grosso do Sul. Fica instituído a Central de Intérpretes de Língua Brasileira de Sinais Libras para os Surdos e Guias Intérpretes para Surdos Cegos, que prestará tratamento diferenciado às pessoas com deficiência auditiva e aos surdos cegos no estado de Mato Grosso do Sul, com o fornecimento de informações exatas acerca dos serviços públicos municipais mediante os diversos meios de comunicação, inclusive atendimento presencial, cabendo ao Executivo Estadual regulamentar na forma de sua estrutura. No parágrafo 1º, a central poderá ter equipamento para transferência de imagem imediata às recepções de prédios e participações públicas,
devidamente equipados com o objetivo de facilitar e agilizar a comunicação em Libras com as pessoas com deficiência auditiva por meio de vídeo instantâneo. No parágrafo 2, o atendimento presencial consistirá na disponibilização de intérpretes de Libras e guias e intérpretes para surdos cegos nos prédios e repartições públicas para auxiliar a comunicação dos portadores de deficiência auditiva e surdos cegos, com o objetivo de fornecer adequada prestação do respectivo serviço público. No artigo 2, a central deverá ser composta por número mínimo permanente de intérpretes de Libras e guias intérpretes para surdos cegos, suficiente à prestação de atendimento presencial nos prédios e repartições públicas. No artigo 3º, a concretização da central prevista nesta lei, poderão ser firmados convênios e parcerias, quando necessário, com órgãos públicos e entidades de direito público e privado, nos termos das repartições públicas, nos termos da legislação vigente. As despesas, no artigo 4, as despesas decorrentes da execução desta lei, correrão por dotações orçamentárias próprias, suplementadas, se necessário. Considerando a necessidade dos portadores de deficiência auditiva no estado do Mato Grosso do Sul, a implementação da Central de Intérpretes de Libras visa ao atendimento presencial nos prédios e repartições públicas estaduais, em total consonância com as diretrizes e escopo do Estado Democrático de Direito. Segundo dados do último censo do IBGE, realizado em 2010, estima-se que cerca de 196 mil pessoas no Estado têm alguma deficiência auditiva, o que reforça a importância de iniciativas como essas para garantir a inclusão e acessibilidade desses cidadãos. E conforme previsto, a consecução da iniciativa em tela poderão ser firmados convênios e parcerias com órgãos públicos e entidades de direito público e privado, nos termos da legislação em vigor. Essas parcerias poderão ampliar o alcance e eficácia da Central de Intérprete de Libras, possibilitando um atendimento mais abrangente e qualificado aos surdos do Estado. É só, senhor presidente. Com a palavra, o nobre deputado Pedro Ossian Neto. Muito bom dia, senhor presidente, nobres colegas deputados, as pessoas que nos atendem, que atendem essa sessão na data de hoje. Senhor presidente, eu trago aqui um comunicado importante, que na próxima quarta-feira, dia 17 de abril, às 15h30, nós participaremos de uma reunião no Ministério dos Transportes, junto com o ministro Renan Filho, uma articulação que nós estamos fazendo no âmbito do movimento Mato Grosso do Sul de Volta aos Trilhos. E, nessa ocasião, nós vamos discutir a volta da ferrovia no Mato Grosso do Sul. Nós tivemos um avanço importante a partir das reuniões que o governador Eduardo Riedel teve com o próprio Renan Filho, com o governador Tarcísio, para a volta da Malha Oeste. Mas nós queremos também que volte a ferrovia e que seja incluído o ramal Campo Grande Ponta Porã e que seja incluído também o ramal de Campo Grande até Corumbá. Então, a ferrovia tem que voltar, mas esses dois trechos têm que voltar também. Então, nós estaremos, nessa ocasião, pleiteando para falar especificamente do ramal Campo Grande Ponta Porã, com a presença confirmada dos prefeitos da região. Nós tivemos a confirmação da prefeita Wanda Camilo, a confirmação do prefeito Calderan, do Eduardo Campos, de Ponta Porã, e também, eventualmente, com a presença do prefeito Alan Guedes a confirmar. Então, se nós conseguirmos, teremos quatro prefeitos do Mato Grosso do Sul nesse momento para dizer da importância da reativação desse ramal. Senhor presidente, eu trago aqui também uma indicação
eu indico à mesa, observadas as disposições regimentais e após ouvido o plenário, que seja encaminhado o expediente desse poder ao excelentíssimo senhor diretor-presidente da Fundação de Cultura do Estado de Mato Grosso do Sul, senhor Eduardo Mendes Pinto, e ao secretário de Estado de Turismo, Esporte e Cultura, senhor Marcelo Miranda, para que promovam ações de restauração e conservação das ruínas da usina açucareira Santo Antônio, localizada no município de Miranda. Justificativa: as ruínas da usina açucareira Santo Antônio, patrimônio cultural tombado pela Fundação de Cultura do Estado por meio do decreto 12.391/2007, e retrata o histórico poder econômico de Miranda e do período de grande desenvolvimento socioeconômico e cultural do Estado. As ruínas necessitam de ações estatais de recuperação e conservação para impulsionar o potencial turístico da região, além da própria manutenção do patrimônio histórico e cultural tombado. Muito obrigado, senhor presidente. É o que tinha. Com a palavra, o deputado Zé Teixeira. Bom dia, senhor presidente, senhores deputados, senhoras e senhores que nos assistem. Senhor presidente, duas indicações. A primeira, indico a mesa de forma regimental, seja encaminhado o expediente desse poder legislativo ao excelentíssimo secretário de Estado de Governo e Gestão Estratégica, senhor Roberto Pérez Ramos, solicitando obra de pavimentação asfáltica na rua Nelson de Matos, localizado no Jardim Maracanã, no município de Dourados. E uma outra indicação, também de forma regimental, encaminhado o expediente desse poder legislativo ao superintendente regional do DENIT, senhor Euro Nunes, e ao diretor-presidente da Energisa, senhor Marcelo Vinhas Monteiro, solicitando em caráter de urgência obra de melhoramento na iluminação pública na BR-146, no trecho compreendido do Trevo da Bandeira e o novo hospital regional também no município de Dourados. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra, a nova deputada Gleice Jane. Bom dia, presidente, nobres colegas presentes, público que nos assiste e que está presente também. Presidente, eu venho aqui fazer um requerimento solicitando à mesa diretora, ouvido colendo plenário, nos termos que dispõe o regimento interno, o uso da tribuna no grande expediente da sessão ordinária do dia 17 de abril, para que, no tempo regimental, ocorra o pronunciamento da senhora Luísa Ribeiro, vereadora do município de Campo Grande, para que ela possa discorrer sobre os desafios enfrentados por mulheres ocupantes de espaços de poder, no exercício de suas funções e no enfrentamento de entraves que não são recorrentes com homens ocupantes do mesmo espaço, abordando o cenário atual, avanços e desafios para enfrentar a misoginia. Também quero, nesse mesmo tema, senhor presidente, apresentar aqui uma moção de apoio à vereadora Luísa Ribeiro, que passou por, mais uma vez, uma situação de misoginia dentro do espaço da política. Na semana passada, a vereadora Luísa Ribeiro teve o seu nome colocado, exposto por um vereador dentro do processo da Câmara, em que ele disse para ela que ela tem que lavar a boca antes de falar sobre ele. Mais uma vez, a gente vivenciou no espaço parlamentar do Estado do Mato Grosso do Sul situações em que tentam silenciar as mulheres e que se coloca contra a fala das mulheres, contra o discurso delas. Então, nesse sentido, eu quero aqui apresentar uma moção de apoio à vereadora Luísa, para que essa casa apoie, para que a gente continue sempre retratando esse assunto aqui
na Assembleia Legislativa, uma vez que a misoginia é o que está levando o Brasil a um patamar e a um ranking muito negativo na violência contra as mulheres, em alto índice de feminicídio. E silenciar as mulheres é também um ato misógino no espaço da política. Então, a gente precisa debater, vamos trazer esses temas a todo momento aqui na Assembleia Legislativa. Requeiro à mesa, diretora, após ouvido o colega do plenário, nos termos do que dispõe o artigo 173 do Regimento Interno, que seja encaminhada a moção de apoio à vereadora Luísa Ribeiro pela coragem e integridade demonstradas ao enfrentar os desafios permeados por violência política de gênero durante a sessão da Câmara Municipal de Campo Grande, realizada no dia 2 de abril. A moção, após aprovada, poderá assim ser redigida. A Assembleia Legislativa do Estado do Mato Grosso do Sul, legítima representante do povo sul-mato-grossense, por proposição da deputada Gleice Jane, do PT, aprova a moção de apoio à vereadora Luísa Ribeiro, transmitindo as seguintes considerações. Reconhecemos a importância do papel desempenhado pela vereadora Luísa Ribeiro no combate à violência política de gênero dentro da esfera política municipal. A sua determinação em denunciar e enfrentar atitudes discriminatórias e degradantes é um exemplo de coragem e de compromisso com a igualdade e a justiça. As ações da vereadora Luísa Ribeiro, especialmente ao levar os casos de violência política de gênero para serem avaliados pelo Ministério Público Estadual e pelo Conselho de Ética da Câmara Municipal, refletem um esforço essencial para garantir um ambiente político mais respeitoso e equitativo para mulheres, para todas as mulheres. Destacamos a necessidade de proteger e valorizar a participação feminina na política, condenando veementemente qualquer forma de violência política de gênero que busca silenciar e marginalizar as mulheres em espaço de poder e decisão. Portanto, essa moção enfatiza o compromisso deste Parlamento em apoiar a luta por igualdade de gênero e combate à misoginia, bravamente demonstrado pela vereadora Luísa Ribeiro e de todas as mulheres que enfrentam desafios semelhantes, reconhecendo seu papel crucial na luta por uma sociedade mais justa e igualitária. Então, essa é a moção que a gente apresenta para a Luísa, reconhecendo a sua luta e a importância de que nós, mulheres do Parlamento, de todo o Parlamento no Estado, deputada Mara, que a gente se una em rumo para que as mulheres tenham liberdade de expressão dentro do espaço do Parlamento. Senhor presidente, também quero vir aqui. Eu apresentei um requerimento de informação ao governo do Estado no mês de março ainda, e até agora o requerimento ainda não entrou na... Não estou vendo aqui a data. Não entrou ainda para votação. Eu gostaria de solicitar que o requerimento entre. Ele é um requerimento que solicita do poder do governo do Estado informações sobre o Programa Nacional do Livro, sobre a atitude do governador em relação à proibição do livro Avesso da Pele, né? Uma vez que o Estado do Paraná, o Estado de Goiás, já fez uma revisão sobre essa posição, já autorizou a distribuição do livro. É importante que o governo do Estado do Mato Grosso do Sul também reflita. O objetivo do requerimento que nós apresentamos é para que seja realmente feita uma reflexão com base na ciência, com base em dados científicos, na reflexão profissional, para que a gente tenha, para que compreenda que o processo da educação tenha que ser efetivado a partir da ciência. Então, esse é um dos objetivos. Eu gostaria que o requerimento, que a gente pudesse colocar o requerimento aí em votação ainda nessa semana. Está registrado, deputado. E pela ordem, presidente? Pela ordem, deputada Gleice. Eu gostaria de informar aqui que nós, no Partido dos Trabalhadores em Dourados, tivemos umas prévias agora no domingo e, dentro do PT, a gente faz algo que talvez não seja muito comum no espaço da política, mas nós fizemos umas prévias, uns debates, onde nós tínhamos dois pré-candidatos a serem pré-candidatos, e a militância participou desse processo. Nós, então, mobilizamos toda a militância do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras em Dourados. Nesse domingo foram as urnas para escolher quem é o pré-candidato,
né? Nessa escolha ficou definido que o Thiago Botelho será o nosso pré-candidato, mas eu gostaria de falar sobre como que o processo aconteceu, e foi um processo muito rico no espaço da política de fortalecimento da democracia, porque nós tínhamos dois pré-candidatos de grande renome e de grande consideração, que toda a militância tem grande consideração, que era o vereador Elias Xi, do qual toda a militância tem todo um carinho e uma consideração pelo nome dele. E também tínhamos o Thiago Botelho, que é jovem, mais jovem no partido e mais jovem de idade também, com menos experiência, mas que tem uma outra metodologia de trabalho. E a militância teve que fazer um grande debate, uma grande avaliação, análise, para poder chegar a essa conclusão. E foi um momento muito interessante de fortalecimento do partido, porque a militância escolheu, não pelos candidatos, mas por uma metodologia diferente de fazer política. E eu quero aqui enaltecer o trabalho dos dois pré-candidatos, né? O Thiago Botelho, que se colocou à disposição e que vai ser nosso pré-candidato, mas também o vereador Elias Xi, que foi de uma grandeza tamanha nesse processo, porque se colocou, provocou o debate, ajudou o Thiago a crescer e saiu também muito fortalecido desse processo, mostrando toda a sua maturidade, a sua responsabilidade com o partido nesse processo de provocação interna. E nesse processo todo, acho que o PT em Dourados sai forte, sai com uma pré-candidatura madura, e agora a gente começa a se reunir para construir um projeto para Dourados. Obrigada. Com a palavra, nobre deputado João Henrique. Senhor presidente, colegas parlamentares, vim apresentar um requerimento de moção. Apresentar essa moção à mesa diretora, aos colegas. Mas antes de anunciar, presidente, gostaria de comunicar que nasceu, presidente, meu segundo filho. E foi um momento muito feliz, senhor presidente, quando ouvi no ultrassom, lá pelas 5 semanas, o coraçãozinho dele pulsar antes de poder enxergá-lo vivo, com o seu coraçãozinho batendo e tendo automaticamente o meu amor expandido automaticamente. E aquilo que eu pensava, senhor presidente, ser impossível dividir um amor de um filho pelo outro, eu entendi ali humildemente que não há divisão, multiplica no mesmo momento. E eu digo isso porque num parto cesáreo podem ocorrer alguns obstáculos. Conversei com Renato ali há pouco, ali atrás, e desses obstáculos que acontecem, senhor presidente, a gente fica torcendo para que o resultado sempre seja alegria e vida. E digo isso para poder pegar um pouco emprestado essa emoção, esse sentimento que este parlamentar vivenciou com o nascimento do seu segundo filho, e apresentar uma moção ao Conselho Federal de Medicina, senhor presidente, na pessoa do também presidente José Irã da Silva Galo, que editou no dia 21 de março a resolução 2378, que em seu artigo 1º disciplina que fica vedado, proibido ao médico a realização do procedimento de assistolia fetal, gravem esse nome, ato médico que ocasiona feticídio previamente aos procedimentos de interrupção da gravidez nos casos de aborto previsto em lei, ou seja, inclusive o caso de estupro, quando houver probabilidade de sobrevida do feto em idade gestacional acima das 22 semanas. Então, estabelecendo, senhor presidente, como fator limite as 22 semanas. Para todos aqueles que estão nos assistindo e querem entender no que consiste esse procedimento de assistolia fetal, realiza os médicos a introdução, senhor presidente, de cloreto de potássio diretamente no coraçãozinho do nascituro, causando a sua parada cardíaca. E esse procedimento está sendo propositalmente introduzido para facilitar, senhor presidente, a prática do aborto
entre o quinto e o nono mês de gestação. Porque se não fosse a introdução dessa ingestão no coração desses bebês, eles nasceriam vivos e eles teriam que ser mortos fora do útero. Então, aí nós estaríamos dizendo a prática extrema de assassinato. Então, um procedimento que seria e que é traumático, inclusive para os profissionais da área de saúde que se dispõem a trabalhar com aborto. Recentemente, contrariando as normas técnicas, o Ministério da Saúde, o Ministério Público teve insistido que o Código Penal, senhor presidente, de 1940, ao não punir o aborto em caso de estupro, não teve intenção de impor qualquer limite, uma vez que no artigo 128, que dispõe sobre o tema, não tem aberta, aliás, fechada uma determinação. E nesse ponto fizemos uma interpretação, senhor presidente, teleológica, que peço vênia para ler aqui que em 1940, a época do decreto que foi recepcionado pela Constituição Federal como sendo lei do direito penal, né, o nosso próprio Código Penal foi um decreto, não existia, senhor presidente, a difusão dos antibióticos, não existia a difusão da penicilina e a maioria dos partos que eram realizados por cesárea, o resultado, infelizmente, era morte. Então, está sendo esquecido que nessa época a gente tinha esse índice e as mulheres poderiam morrer devido à septicemia decorrente de infecção, porque não estava disponível a penicilina e nem esses antibióticos. Por esse motivo, senhor presidente, em 1940, a prática do aborto no segundo e no terceiro trimestre da gestação era algo impensável e, caso fosse tentado, seria visto como um infanticídio e não como um caso de aborto. Esse foi o motivo pelo qual o legislador não colocou, naquela oportunidade, um limite gestacional para não punibilidade do aborto em caso de estupro. Legisla-se sobre realidades, não sobre hipóteses reconhecidamente impossíveis. Então, era o que a gente tinha na época. Então, peço a vênias aqui para apresentar essa moção ao Conselho Federal de Medicina, que entende isso, que legisla dentro da sua competência, estabelece o que é os médicos, aos seus profissionais, instrumentadores, um limite respeitável para o procedimento que é previsto pela legislação. Uma vez que o Conselho Federal de Medicina reconhece o direito à vida inerente por si mesmo a todo ser humano, conforme a Declaração Universal dos Direitos Humanos, do qual o Brasil é signatário e tem força de lei na nossa Constituição Federal, onde, no seu artigo 3º, senhor presidente, coloca que todo ser humano tem direito à vida. Então, apresento emocionado essa moção do Conselho Federal de Medicina, que vai nos ajudar, senhor presidente, a salvar muitas vidas inocentes nesse país. Desculpa me estender, presidente, mas é que a explicação se fazia necessária e pertinente à matéria. Obrigado. Ainda era um pequeno expediente, solicitando aos deputados a questão do tempo, já aproveitando para parabenizar pelo momento que vive o deputado João Henrique. É, com certeza, o momento mais esplêndido da vida de um pai, né? Concepção do filho. Com a palavra, deputado Coronel Davi. Bom dia, presidente. Bom dia, nobres pares. Pela ordem, senhor presidente, apenas para cumprimentar meu colega de partido, de bancada, deputado João Henrique, gostaria de parabenizá-lo pelo nascimento do João Vicente. Que Deus continue iluminando a sua família e principalmente o Joãozinho. Falou? Senhor presidente, tem aqui um requerimento endereçado ao governador do estado e também ao secretário de Estado de Educação. Gostaria de receber informações, senhor presidente, da razão que levou o governo do estado a exigir a obrigatoriedade da apresentação pelos alunos de comprovação de que se encontram trabalhando de maneira formal, ou seja, com registro em carteira de trabalho, para que assim possam efetuar a matrícula nas escolas da rede estadual no período noturno. E também gostaria de receber informações a respeito da obrigatoriedade da apresentação do certificado de vacinação. Senhor presidente, chama atenção esse caso
e venho recebendo bastante informações que chegam ao nosso gabinete, provenientes de pais, de alunos que estão encontrando essa dificuldade. Haja visto, senhor presidente, que grande parte daqueles que trabalham no período noturno e que trabalham, trabalham de maneira informal, sem o registro na carteira de trabalho. E sem essa comprovação, os nossos alunos estão enfrentando dificuldade para efetuar a matrícula nas escolas da rede estadual no período noturno. Então, senhor presidente, solicito então ao governador e ao secretário para que nos forneça estas informações, a fim de que nós possamos repassá-las aos pais ou buscando, inclusive, a mudança nessa obrigatoriedade. Somente isso, senhor presidente. Com a palavra, nobre deputado Roberto Ashioka. Bom dia, senhor presidente, membros da mesa diretora, caros deputadas, deputados, senhoras, senhores, aqueles que nos acompanham pela TV Assembleia e pela Rádio Alemes. Tenho aqui uma indicação, requeiro à mesa diretora, na forma regimental, após ouvido o colégio do plenário, que seja encaminhado expediente deste Poder Legislativo ao excelentíssimo senhor Hélio Pelufo Filho, secretário de Estado de Infraestrutura e Logística, com cópia ao excelentíssimo senhor Mauro Azambuja Rondon Flores, diretor-presidente da Agência Estadual de Gestão de Empreendimentos de Mato Grosso do Sul, solicitando viabilização por meio de convênio ou execução direta da pavimentação asfáltica nas vias Rua Ariquemes e Rua Betim, ambas no bairro Guanandi 2, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. A presente indicação é uma demanda dos moradores do bairro Guanandi 2, nessa capital. A ausência de pavimentação asfáltica nessas vias tem gerado sérias dificuldades para os residentes e demais usuários, comprometendo significativamente a mobilidade e qualidade de vida na região. A situação se agrava devido à má qualidade da via existente, ficando intransitável em alguns trechos durante as chuvas. Os moradores há anos têm solicitado melhorias nessas vias, visando proporcionar um ambiente mais seguro e adequado para o deslocamento urbano. Tem aqui também, senhor presidente, um projeto de lei. Torna obrigatória a apresentação de certidões de antecedentes criminais para recebimento de recursos públicos estaduais. Artigo 1º. Torna obrigatório para o recebimento de recursos públicos estaduais a apresentação de certidões de antecedentes criminais dos integrantes da diretoria e dos empregados das instituições sem fins lucrativos que desenvolvam atividades com crianças e adolescentes. As referidas entidades deverão atualizar as certidões mencionadas no artigo anterior a cada 6 meses e manter consigo guarda e arquivo das mesmas. Artigo 3º. A não observação do disposto no artigo 2º causará o impedimento de receber recurso público estadual no prazo mínimo de 1 ano, que poderá ser aumentado em caso de reincidência. Este projeto de lei tem por objetivo estar em consonância com a recente alteração do Estatuto da Criança e do Adolescente, Lei 8.069, de 1990, ocorrida em 12 de janeiro de 2024 pela Lei número 14.811/2024, que estabelece importantes medidas de proteção à criança e ao adolescente. Desta maneira, toda atividade fomentada e financiada pelo poder público que envolva crianças e adolescentes também deve ter como preocupação o enfrentamento contra a violência, reforçando-se as medidas de proteção aos mesmos. Assim, em alinhamento com a inovação ocorrida na Lei 8.069, de 1990, é de suma importância aumentar o rigor para análise e liberação de recursos públicos para aqueles que desenvolvam atividades com crianças e adolescentes. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Prontinho. Com a palavra, o nobre deputado Renato Câmara. Pela ordem, deputada Ashioka. Presidente, eu só queria fazer uma menção aqui. No último domingo, o Palmeiras conquistou o tricampeonato paulista.
Eu estive lá no estádio, foi uma felicidade muito grande. O senhor eu viu aquele compartilhar. O senhor viu aquele pênalti? Teve dois, teve um no Flaco Lopes que não foi marcado também. Aquele mais um contra o Flaco Lopes. Então eu quero aqui cumprimentar os deputados e deputadas da Mara, que é palmeirense, o Lozo Machado, acho que o Caravina, o Kemp é palmeirense, o Coronel Davi, enfim, todos aqueles. O João Henrique é meio palmeirense, meio São Paulino. Enfim, então eu quero dizer, presidente, que foi uma felicidade muito grande, o Palmeiras, com certeza, é o maior campeão do Brasil. Muito obrigado. Com a palavra, para falar bem sério, deputado Renato Câmara. Quero aqui, senhor presidente, primeiro discordar um pouco do nobre colega deputado Hashioka, mas fatos são fatos, né? Senhor presidente, quero aqui, estamos chegando no junho prata, e as duas indicações que eu apresento hoje é nesse sentido. O Junho Prata que vem discutir várias ações, palestras e uma atuação de todo o corpo do governo do Estado e também de várias instituições em relação à proteção e à discussão dos direitos dos nossos idosos. Então, eu estou encaminhando aqui ao excelentíssimo governador Eduardo Riedel e ao secretário estadual de Justiça e Segurança Pública, senhor Antônio Carlos Videira, solicitando que sejam organizadas e implementadas capacitações específicas voltadas para os servidores da segurança pública, com o objetivo de capacitá-los no atendimento a casos de violência contra a pessoa idosa, como uma das ações da campanha do Junho Prata, mês de enfrentamento à violência contra a pessoa idosa. Isso é muito importante, essa ação, porque a pessoa idosa que sofre uma violência, a violência normalmente é praticada por aqueles que estão ao seu lado, os mais próximos, desde familiares ou amigos ou vizinhos. Então, ele precisa ter todo um cuidado especial de sigilo e a forma de abordagem ao violentador, porque senão acaba piorando a situação da pessoa idosa que muitas vezes está sozinho e desamparado. Discussões como essa nós temos feito no Junho Prata, com centenas de discussões em todo o Estado. O ano passado foi nos 79 municípios. E também indicando aqui, observadas as disposições regimentais, pedindo o apoio, aqui tem uma lista de todos os envolvidos, secretários de Estado, também Ministério Público, Defensoria Pública, secretarias de assistência, prefeituras, fizemos uma lista aqui pedindo o apoio de vários segmentos da sociedade para essa discussão tão importante para a pessoa idosa. Era o que eu tinha, senhor presidente. Com a palavra, nobre deputado Lídio Lopes. Muito bom dia, senhor presidente, deputado Gerson Claro, bom dia, nobres pares, muito bom dia a todos que nos honram com a sua presença nesse plenário e também que nos assistem através da TV Assembleia. Quero aproveitar, senhor presidente, fazer a leitura das minhas indicações, parabenizar o deputado João Henrique pela chegada do herdeiro aí, que Deus abençoe, que venha encher sua vida de bênção e de alegria. E dizer, senhor presidente, aos palmeirenses de plantão, que o Palmeiras tinha time suficiente para ganhar do Santos, que está na segunda divisão, não precisava ter maculado o título dele da forma que maculou, né, de fazer pênalti que não existiu. E bom que ele entrou na fila aí para se aproximar um pouco do Corinthians, está largo na frente com o título de paulista e de brasileiros, entendeu? Então, mas o Palmeiras sempre acostumado com essa história de, né, de no tapetão conseguir as coisas. Mas eu quero aqui, senhor presidente, fazer as minhas indicações. Requer a mesa, após os vídeos do plenário, que seja encaminhado expediente desse poder, o governador do Estado de Mato Grosso, senhor Eduardo Corrêa Riedel, com cópia ao secretário de Estado de Infraestrutura e Logística, senhor Hélio Pelufo Filho,
e ao diretor da GESUL, senhor Mauro Zambuja Rondon, solicitando estudos para a reforma imediata da ponte sobre o Rio Feio, que dá acesso para a MS-382, bem como a reforma da ponte do Gringo, no município de Guia Lopes da Laguna. A pré-indicação é motivada por requerimento da Câmara Municipal de Guia Lopes da Laguna, a partir da proposição da vereadora Débora Barbieri Pereira, com a devida justificativa em anexo, senhor presidente. A segunda vai, na mesma esteira, encaminhada ao governador Eduardo Rido, com cópia ao secretário Hélio Pelufo e ao secretário de Educação, senhor Hélio Queiroz Dair, solicitando estudos para a reforma do telhado da Escola Estadual Ernesto Rodrigues, no município de Aparecido Taboado. A presente indicação é motivada por requerimento da Câmara Municipal de Aparecido Taboado, a partir da proposição do vereador Gil Kleber da Silva Queiroz, inclusive que eu acabei de recepcionar no nosso gabinete, senhor presidente, porque é uma preocupação muito grande. Lá foi feita toda a reforma da escola, mas não mexeram no telhado e o telhado está caindo. Então é uma preocupação muito grande que seja de forma emergencial viabilizada essa reforma antes que uma tragédia venha a ocorrer no município de Aparecido Taboado. E por último, não menos importante, senhor presidente, requeiro do plenário, que seja encaminhado cópias ao governador Eduardo Rio, aliás, requerimento desse poder ao governador Eduardo Rio, com cópia ao secretário de Estado de Infraestrutura, Logística e Aérea pelo filho, solicitando estudos de viabilidade para manutenção e recuperação com a operação tapa-buracos da MS-436, entre o quilômetro 65 ao quilômetro 95, no trecho compreendido entre o distrito de Pontinha do Coxo para o município de Figueirão. A presente indicação encontra justificativa em reivindicações dos moradores que utilizam a rodovia suprestada e padecem com o seu precário estado de conservação, com a devida justificativa em anexo. É o que tínhamos. Muito obrigado, senhor presidente. Ainda no pequeno expediente, deputado Júnior Mock. Senhor presidente, senhores deputados, população que nos assiste pela TV Assembleia e que presenciam prestigiando a nossa sessão. Também um cumprimento à nossa imprensa presente e divulgando o nosso trabalho. Faço uso do pequeno expediente para apresentar duas indicações, senhor presidente. A primeira delas, indico à mesa, observadas as disposições regimentais desta casa, após ouvido do douto plenário, que seja encaminhado expediente deste poder ao excelentíssimo senhor governador do Estado, senhor Eduardo Riedel, e ao secretário estadual de Justiça e Segurança Pública, senhor Antônio Carlos Videira, solicitando que sejam organizadas e implementadas capacitações específicas voltadas para os servidores da segurança pública, com o objetivo de capacitá-los no atendimento a casos de violência contra pessoas idosas, como uma das ações da campanha do Junho Prata, mês de enfrentamento à violência contra as pessoas idosas. Também, senhor presidente. Oh, só um minutinho, senhor presidente. Gostaria de registrar, parabenizar a AMA, Associação dos Amigos Autistas, que neste final de semana, saindo aqui da Assembleia, deputado Zeca, mais de 1.000 pessoas envolvidas fizeram a segunda caminhada do bem para fazer um trabalho de conscientização e atendimento do autismo aqui no Mato Grosso do Sul. Indico também, senhor presidente, sejam observadas as normas regimentais, seja encaminhado expediente deste poder a senhora Adriane Lopes, prefeito do município de Campo Grande, ao excelentíssimo senhor engenheiro Ednei Marcelo Miglioli, secretário municipal de infraestrutura e serviços públicos, por cópias autônomas, solicitando estudo de viabilidade e realização de cascalhamento e iluminação pública na rua Jerônimo Córdoba, no bairro Jardim Veraneio, conforme croqui em anexo. O pleito encontra justificativa no anseio da população que encaminhou a solicitação até nosso gabinete. Também, senhor presidente, requer à mesa diretora, seja enviada moção de aplauso ao estudante Miguel Morgirotti Partilaf, estudante da Escola Estadual Valdemir Barros da Silva, desta capital,
em razão de ter sido escolhido pela sua participação como deputado federal jovem de Mato Grosso do Sul no ano 2023 e que merece especial destaque pelo seu trabalho junto à Câmara Federal. É só, senhor presidente. Encerrado o pequeno expediente, passamos ainda com uns minutinhos ao grande expediente. Pela inscrição, deputado Antônio Vaz. Senhor presidente, eu vou fazer a inversão aqui com o deputado Zé Teixeira. Com a palavra, o nobre deputado Zé Teixeira. Vossa Excelência dispõe do tempo que for necessário para o vosso pronunciamento. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras e senhores. Uso a tribuna para falar sobre dois temas. Um tema é sobre educação e o investimento do governo estadual nas universidades para que os alunos possam fazer curso superior. E eu notei que houve uma mudança no governo Rídio, do governo Reinaldo. No governo Reinaldo, o aluno era obrigado a fazer 4 horas de prestação de serviço para receber a bolsa. Hoje, e pagava diretamente na faculdade. Eu estive conversando com o secretário, ele me deu uma explicação plausível, porque eu acho que a faculdade, quem tem que escolher é o aluno, não a faculdade dizer, eu tenho tantos cursos aqui disponíveis para que as pessoas vão lá e fazem um curso que não está querendo. Tudo bem, aí eu entendo, o aluno tem que escolher a faculdade que ele quer fazer e seguir. Então, conversando com o secretário, eu entendo que isso não muda nada, o aluno escolhe o curso que ele quer fazer e o governo dá a bolsa, mas eu entendo que o governo tem que pagar a faculdade, porque agora não tem obrigação de prestar mais, mudou o nome, MS Supera, e eu estou notando que a avaliação do aluno é de 6 em 6 meses. Então, tem tempo para que ele deixe de pagar, porque o governo está investindo, está depositando dinheiro na conta dele. E eu entendo que esse assunto está meio confuso, porque tem alguns alunos que não estão cumprindo com o seu dever e pagando a faculdade. Então, eu acho que a faculdade, o aluno escolhe, o governo deve pagar diretamente a faculdade, a faculdade não deve interferir nos cursos que ela tem sobrando, e sim, o aluno que escolhe, mas precisa de avaliação do aluno em vez de ser semestral. Eu vou sugerir, até falei com o Caravina, conversei com o secretário, para ver se faz avaliação trimestral, porque em vez de fazer só 2 avaliações no ano, faz 4 avaliações, mas não tem, eu acho que tem que pagar diretamente para a universidade. Depois de avaliado, está indo bem, está correspondendo, está cumprindo as leis, então tem que pagar, eu acho que deve o governo pagar à universidade e não depositar o dinheiro na conta do aluno. Está criando um embaraço aí nas universidades e depois que gastar o dinheiro, não cumpriu, então sai do curso e cadê o recurso para voltar para o governo? Não tem como. Então, esse assunto, eu acho que conversei com o Caravina, ele entendeu, acha que isso é um assunto que deve discutir, não quero intervir em curso e muito menos em universidade. Mas eu acho que tem que ser pago como é o FIES, desconto diretamente da Caixa Econômica, a Caixa Econômica paga a universidade. Então, eu acho que tem que fazer dessa forma. O aluno sempre, os cursos ele escolhe, a vontade dele, quer fazer farmácia, advocacia, direito, ele que escolhe o curso. Mas a bolsa tem que ser paga diretamente na universidade, assim que eu entendo. Uma parte, deputado. Com prazer. Uma parte, deputado. Só para complementar, nós conversamos ali, e eu concordo com o senhor, é importante essa colocação e esse acompanhamento da questão do desenvolvimento do aluno e também a questão do pagamento para a universidade, para que não fique pendência. E o objetivo da mudança do Supera, só para complementar, foi dar oportunidade também para os jovens de baixa renda. Porque o programa anterior, o que acontecia muitas vezes? Havia o período de estágio
e foi detectado que muitos dos que iam para o estágio são alunos que não tinham, que tinham condições de não trabalhar, que tinham uma situação melhor privilegiada financeira, então ele fazia o estágio ou em unidades do governo, era importante também, às vezes em delegacias, em comandos da PM, mas ele não eram alunos que efetivamente trabalhavam durante o dia. Com a mudança do Supera, deu oportunidade. Primeiro, o senhor falou muito bem, do aluno escolher o curso. Havia também um levantamento, foi feito um levantamento, diz que as universidades acabavam empurrando cursos que não tinham tanta demanda para resolver um problema financeiro dela. Então, cursos que não havia muito interesse dos alunos, empurrava esses cursos e acabava ficando vazio. Muitas vezes não tinha preenchimento, não tinha interesse do aluno. Com essa mudança, o aluno recebe do curso que ele se interessou em fazer, do curso que ele está fazendo, cursos que ele acha melhor para ele. E deu a oportunidade dos alunos que trabalham durante o dia, que trabalham durante o dia todo, possam receber essa bolsa de complemento. Então, atingiu alunos de baixa renda. Então, a mudança foi importante, foi bem pensada, mas o senhor tem razão. O senhor detectou agora essa situação, que o senhor recebeu informações de alunos de faculdades que não estão recebendo, às vezes, essa mensalidade, e fazer esse acompanhamento mais próximo. E esse recurso passar para a universidade pode ser uma boa solução. Então, conte comigo, vou acompanhar o senhor nessa demanda também. Uma obrigado. Parte. Incorporo a parte de Vossa Excelência. Vamos tratar desse assunto para aprofundar e saber melhor, realmente, da Secretaria de Educação, uma forma de fazer com que o aluno estude, mas que a faculdade receba, e aí, não tendo mais obrigação de prestar as 4 horas de serviço, vai ter mais tempo de estudar. Então, não justifica no acompanhamento, ele não está cumprindo as regras que determinam para que ele receba a bolsa. Com prazer. Uma parte, deputada, eu acho que o debate é bem importante para a gente fazer aqui, e o deputado Caravina também traz aqui uns elementos, e acho que talvez precisamos realmente encontrar um meio termo, justamente porque a gente também não quer que esses estudantes fiquem aí com dívidas, né, fiquem inadimplentes, isso não é bom para o aluno, não é bom para a universidade, mas é preciso a gente considerar que o estudante de baixa renda, às vezes, ele também precisa desse recurso para pagar um aluguel, para pagar para ter outras despesas, para se manter estudando, e que a gente precisa olhar para isso com essa necessidade, com essa complexidade da necessidade da juventude de estudar. Nos últimos anos, a gente percebe que há uma desmotivação dos alunos de ir para a universidade. Eu estava na escola e acompanhava muito isso por meio dos alunos também conversando com eles. Falta um pouco de expectativa, de perspectiva, e a gente sabe que a universidade é um espaço importante para a juventude, então a gente precisa pensar, né, precisamos entender melhor essa complexidade da juventude, das necessidades da juventude e das famílias, e ter um programa, um projeto do governo que atenda isso e que estimule realmente os estudantes a estudar. Mas, de maneira radical, a gente simplesmente transferir o recurso para a universidade, ao invés de para o aluno, garantir a permanência do aluno, também pode ser um complicador. Então, parabéns pela sua provocação aqui, mas para a gente, fico aqui uma colocação para a gente entender que o problema é um pouco complexo, que a gente precisa entender ele de maneira na sua completude. Obrigada. Não, eu discordo da Vossa Excelência em pegar o dinheiro e dar, porque esse dinheiro não é para pagar aluguel e nem para comprar comida. Esse dinheiro é para estudar. E aqui, por exemplo, me disseram, eu não tenho esses dados, que o curso de Direito da UCDB é R$ 2.000 por mês, e tem uma outra faculdade que o curso de Direito aqui é R$ 900. Então, eu não sei se tem eficiência, se o curso é igual, isso eu não entro em mérito. Só que, se tirou dele a obrigatoriedade dele trabalhar 4 horas para receber a bolsa, e ele recebe a bolsa hoje sem trabalhar as 4 horas, ele pode muito bem trabalhar para pagar as outras despesas, porque a despesa, o recurso que ele está recebendo é para educação, não para pagar aluguel nem para comer. Porque se for aí, tem que ser Bolsa Família, tem que ser uma outra fonte de renda e não o dinheiro destinado para a educação. Existe também, lembrando que o Vale Supera, o Supera MS, ele também permite o repasse para escolas públicas, que não tem mensalidade, né?
Tem situações que ele repassa para outras despesas, porque também permite para as escolas públicas. Se tiver escola pública, melhor. Ele pode pegar o dinheiro, não tem que pagar a escola pública, e esses alunos que têm esse privilégio da escola pública, recebendo essa bolsa, aí ele paga aluguel, compra comida, faz o que ele bem entender, porque não é destinado à faculdade. Mas a faculdade privada, que tem despesa, precisa de receber as mensalidades. E esse é um assunto. Outro assunto, eu estive na governadoria hoje, conversando com o governador Riedel, e levei para ele alguns pontos que me preocupam no setor produtivo, porque passa por um momento de muita dificuldade, tanto na produtividade, por falta de chuva, questão climática, como também pelo valor, pelo preço das commodities. Então, conversando com ele, eu disse a ele, governador, precisa de tomar uma providência, porque eu nunca vi tanta multa igual eu estou vendo no momento pelo Iagro, a empresa de sanidade animal. Primeiro, houve a possibilidade dos produtores declarar pato, peru, ganso, galinha, periquito, papagaio, ganso, tudo ele tem que declarar. Se ele não declarar, ele cometeu uma infração. Comete infração, ele vai ser multado. Mas isso é quando surgiu a possibilidade da gripe aviária. Então, criou-se isso. Já passou, gente. Quem tem 10, 15 galinhas, cria para colher um ovo para alimentação, ou um frango caipira, não precisa de estar fazendo esse tipo de coisa. Eu entendo. A ovelha, por exemplo. Tem que criar ovelha para vender. Para vender em grande escala. Cria para despesa da própria fazenda. Então, eu estou achando... Aí um produtor pequeno do assentamento, por falta de informação, ele tem lá 18 cabeças de gado, ele esquece de fazer a declaração, e aí simplesmente ele é multado em R$30 mil, aí as 18 cabeças não pagam a multa, ele é melhor pegar o gado, pôr no caminhão e entregar. Então, conversei isso com o governador, ele entendeu, falou comigo que ia fazer uma reunião com o doutor, com o nosso chefe do Iagro, que é uma pessoa muito entendida, é uma pessoa do ramo, e isso aí muitas vezes acontece por fiscais sanitários. E também, esses dias aconteceu um episódio em Dourado que eu fiquei olhando e achei aquilo estranho. Hoje as notas de simples remessa, quando a gente vai colher a soja na fazenda ou o milho na fazenda, a gente emite no computador e não sabe se vai chover e se vai colher, então não põe a data. Toda vez que você enche a carreta, entrega para o motorista, foi um caso que aconteceu comigo mesmo, o motorista escreveu de colocar a data, uma mercadoria encaminhada para lá. Agora, imagine se uma cooperativa vai receber um produto e não vai fazer a contranota, porque o que vale não é a nota minha de simples remessa, o que vale é a contranota da cooperativa. Aí multa em R$40 mil uma carreta de soja, que não justifica, e você não tem nem o direito de receber o ICMS em devolução. Isso me assusta muito, conversei com o governador esse assunto, porque só porque esqueceu uma data, outro dia multaram acho que 2, 3 ou 4 caminhões dentro de Laguna Carapã, dentro da cidade, que ia entregar na Coamo. Acho que a Coamo não vai receber um produto, uma cooperativa, sem nota fiscal? Isso não tem nem como o que ela fazer com o produto, porque ela tem que dar seguimento para frente. Então, hoje é muito informatizado e não tem como você entregar uma mercadoria numa cooperativa, numa empresa, e não ter a nota fiscal, a contranota da cooperativa. E também falei para ele que hoje, com as lavouras abrindo no norte do Brasil, lá no Maranhão, no Mato Grosso e outros estados, Pará, tem muitos trabalhadores que não têm dinheiro para comprar o maquinário para trabalhar aqui e para trabalhar lá. Aí, o que ele tem? Ele vem e pede uma autorização para levar o maquinário dele para ir. Quando termina aqui, o cronograma lá de planta é mais tarde um pouco, ele pode fazer o serviço lá. Aí tem um prazo de devolução. Beleza. Se passar do prazo, aí outro dia multaram uma empresa lá de Itaporã, num valor absurdo.
Eu disse para o programa, mas escuta, por que que está multando? Não, porque ele não obedeceu o prazo de devolver o maquinário. Aí como que sugeriram a ele? Olha o absurdo. Pega o maquinário, vem até a Sonora, atravessa o estado, para o maquinário, emite uma nota daqui, vendendo o maquinário para você mesmo, aí você recolhe só 1%. Então, por que que precisa do maquinário vir para cá? Emite a nota, recolhe 1% e larga o maquinário lá onde está, sem necessidade de gastar o dinheiro para devolução, para depois emitir a nota. Então, são coisas práticas. E isso aí, quem tem o maquinário aqui, evidentemente que ele pagou o imposto. Se ele vai transferir o maquinário para ele, ele tem que pagar de novo. Quer dizer, são coisas dentro do setor produtivo que eu acho que o governo pode facilitar isso. Há pouco tempo queria fazer certificado de trator e que trator pagasse imposto, como paga caminhão. Fica na fazenda parado, o trator não vai rodar em rodovia. Quer dizer, ainda bem que isso não passou no Congresso Nacional e não aconteceu. Então, eu deixei esses três pontos conversados com o governador. E ele entendeu, acho que isso aí dá para se conversar, tanto na Secretaria de Fazenda, como no IAGRO, e também na Secretaria de Educação, para ver esses três pontos, se a gente pode organizar, arrumar, e o Estado realmente investir um dinheiro que seja produtivo em benefício dos alunos. E também tirar de cima do produtor rural alguma injustiça indevida, no meu ponto de vista. Era só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Como sempre, cumprindo impreterivelmente o regimento, deputado Zé Teixeira, está encerrado o grande expediente. Essa é a tolerância, deputado. Registramos e agradecemos a presença do senhor Alziro dos Reis Ferreira, professor Alziro, vereador do município de Bodoquena, da senhora Leandra Brambila, Leandra da Saúde, vereadora do município de Dourados. Obrigado pela presença. Passamos à ordem do dia. Consulta o senhor segundo secretário se há quórum. Senhor presidente, mais uma vez nós estamos com todos os deputados e deputadas presentes na sessão. Há quórum suficiente para deliberação. Passamos ao item 1 da ordem do dia, em discussão única. Projeto de Decreto Legislativo 03/2024, autoria da mesa diretora, ratifica os convênios ICMS, protocolos de ajuste CINIEF celebrados no âmbito do Conselho Nacional de Fazendário, CONFAS. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, favorável por unanimidade, relator deputado Pedro Caravina. Em discussão? Em votação, aberto no painel, senhores deputados, item 1. Deputado Lídio, em votação. Deputado Renato Câmara. Deputado Londres Machado. Estamos em votação. Deputado Rinaldo. Deputado Zé Teixeira. É a máquina.
Encerrada a votação, consulto o senhor segundo secretário, resultado. Senhor presidente, 22 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o decreto legislativo 03/2024, vai ao expediente. Item 2, em discussão única e votação nominal, projeto de lei 327/2023, autoria deputado Júnior Mock, dispõe sobre o registro do número de série da bicicleta no documento fiscal. Parecer da Comissão de Defesa dos Direitos do Consumidor, favorável por unanimidade. Relator, deputado Pedro Ossian Neto. Parecer da Comissão de Segurança Pública, favorável por maioria. Relator, deputado Márcio Fernandes. Em discussão, projeto. Para discutir, deputado Júnior Mock. Senhor presidente, esse projeto foi apresentado justamente para a gente poder facilitar a devolução de bicicletas que são apreendidas pela polícia em caso de furto ou de roubo. E isso é importante porque hoje as bicicletas, tem bicicleta de 10, 20 mil reais aí, de 5, então é um patrimônio significativo e na medida que ele cresce e tem um valor, também aumenta o volume de ilícitos em relação às bicicletas. Então, o que nós estamos propondo no projeto é que na nota fiscal que vende a bicicleta, ela conste o número de registro da bicicleta que consta no próprio aro da bicicleta, tem o número de registro dela, para facilitar o pedido de devolução do bem quando é apreendido. Apenas isso. Portanto, peço aí o apoio e o voto dos colegas. Declaração de voto, presidente. Só um minutinho. Ainda em discussão. Encerrada a discussão, em votação, para declarar deputado Caravina. Eu quero só parabenizar o deputado Júnior Mock, deputado, pela propositura do projeto de lei, como delegado de polícia aposentado, e efetivamente vai facilitar mesmo a devolução. É um problema que enfrenta nas delegacias de polícia pela quantidade de bicicletas apreendidas, pelo volume de furto, a facilidade do furto e a quantidade de apreendidas, e muitas vezes a dificuldade de devolução, de identificação, até porque, às vezes, essas bicicletas, as suas características são modificadas, pintadas diferente pelos autores do furto ou pelos receptadores, e depois dificulta a identificação para a devolução. Então, o projeto vem embora, parabéns pelo projeto, meu voto é sim. Ainda em votação, senhores deputados. Deputado Zeca. Deputado João Henrique, em votação. Senhor presidente, apenas para agradecer os senhores deputados aí pela votação por unanimidade. Consulto o senhor segundo secretário, resultado. Senhor presidente, 22 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o projeto, vai ao expediente. Item 3, projeto de lei número 038/2024, autoria deputada Mara Caseiro. Institui no âmbito do Estado de Mato Grosso o Dia Estadual do Perito Papiloscopista, a ser comemorada anualmente dia 5 de fevereiro. Parecer da Comissão de Constituição e Justiça foi favorável por unanimidade, relator deputado Antônio Vaz. Em discussão. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, deputada Mara. Eu acho que é um momento, né, da gente homenagear a todos os nossos papiloscopistas que exercem o seu trabalho com dedicação,
A papiloscopia é uma ciência que estuda as impressões papilares, digitais, palmares e plantares, com o objetivo de realizar a identificação humana. A aplicação deste importante recurso se deve a grandes profissionais que desempenham um papel fundamental na elucidação de crimes, fornecendo evidências que contribuem para a identificação e condenação de criminosos, ou mesmo para inocentar suspeitos, deixando suas marcas na busca incansável pela verdade. Então, senhor presidente, criar um dia estadual do perito papiloscopista nada mais é do que reconhecer este grande trabalho profissional que existe aqui no nosso Estado e que nos ajuda a elucidar vários crimes dentro da nossa sociedade, parabenizando, inclusive, a esse setor que tem trabalhado com muita dedicação para auxiliar a Secretaria de Segurança Pública para fazer realmente a segurança da nossa comunidade do Estado de Mato Grosso do Sul. Eu peço, então, aos nossos nobres pares que votem favorável para que a gente possa homenagear no dia 5 de fevereiro a todos os peritos papiloscopistas do nosso Estado de Mato Grosso do Sul. Ainda em discussão? Cerrada a discussão. Em votação aberta, senhores deputados. Item 3 em votação. Estamos em votação, aberto o painel, senhores deputados. Registramos e agradecemos a presença do senhor Gustavo Otano, vereador do município de Amambai. Também do senhor Valdeci Malacarne, vice-prefeito do município de São Gabriel do Oeste. Obrigado pela presença. Ainda em votação? Encerrada a votação. Consulta o senhor segundo secretário, resultado. Senhor presidente, 21 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o projeto, vai à segunda discussão. Item 4. Em primeira discussão e votação nominal, projeto de lei 049/2024, autoria do Poder Judiciário, altera e acrescenta dispositivos à lei 3310 para a criação de gratificação do depoimento especial, concedendo bonificação aos servidores que realizem o tipo de ato, sendo uma medida de reconhecimento e valorização correspondente aos auxiliares da Justiça. Parecer da Comissão de Constituição, Justiça e Redação foi favorável por unanimidade. Relatora, deputada Mara Caseira. Em discussão? Cerrada a discussão. Item 4 em votação. Aberto, senhores deputados. Em votação, deputado Júnior, deputado Lídio. Encerrada a votação, consulto o resultado. Senhor presidente, 22 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado o projeto, vai à segunda discussão. Item 5, em discussão única e votação simbólica, um requerimento, 15 indicações, 5 moções de congratulação. Em votação, não havendo quem queira
Impugnado, ser contrário. Aprovado. Pela ordem, deputado Márcio Fernandes. Senhor presidente, para justificar a ausência dos deputados do MDB na sessão de amanhã, nós, três deputados, iremos participar de uma reunião com a ministra Simone Tebet no Ministério do Planejamento, discutir investimentos para o Estado do Mato Grosso do Sul. Item 6, em discussão única e votação simbólica, proposto pelo deputado Lídio Lopes, transformado pela Casa em razão do falecimento do senhor Argemir Rosbach da Costa. Em votação, não havendo oposição, dou por aprovada. Encerrada a ordem do dia. Comunicando aos senhores deputados que amanhã às 8 horas, reunião da Comissão de Constituição e Justiça. E redação. Passamos ao expediente de explicações pessoais pela livre inscrição, deputado Pedro Kemp. Deputado Paulo Duarte. Transfere. Deputada Gleice, transfere. Deputado Caravina, transfere. Deputado Zé Teixeira, transfere. Não havendo mais oradores inscritos, nada mais havendo a tratar, esta presidência vai declarar encerrada a presente sessão. Está encerrada a sessão. São 11 horas e 18 minutos em Mato Grosso do Sul. Para você que está sintonizado na Rádio Aleme 105,5 FM em conexão com a Rádio Senado, ou sintonizado na TV Aleme, canal 7.2 para Campo Grande região, nós acabamos de assistir nesse momento a 24ª sessão ordinária desse ano de 2024. E agora a gente segue com um resumo de todos os debates da sessão de hoje, a partir de agora, ao vivo, no programa Redação Final. Muito bom dia para você que está acompanhando a gente pela TV Alemes, também pela Rádio Alemes. Muito obrigado pela sua audiência aqui nos nossos canais do Poder Legislativo, agora em sinal aberto, para todo mundo poder acompanhar todo dia e toda hora. Bom, vários debates na sessão de hoje, né? Sessão com muitas proposições apresentadas pelos deputados estaduais, muitos assuntos, inclusive debatidos na semana que vem, além da ordem do dia. Mas antes da gente começar, como tradicionalmente sempre abrimos com a votação dos projetos, vamos começar falando hoje de uma nova frente parlamentar que foi instituída aqui na Assembleia Legislativa. Já tinha a publicação do Diário Oficial já tinha saído há algumas semanas, mas hoje, efetivamente, a primeira reunião da Frente Parlamentar em Defesa da Energia Renovável, que é coordenada pelo deputado Márcio Fernandes, do MDB. Hoje, então, a posse dos membros lá na sala da presidência, lá, logo nas primeiras horas aqui na Assembleia Legislativa, a Lívia Machado acompanhou essa movimentação por lá e conversou com o deputado Márcio Fernandes, que, como eu falei, vai coordenar os trabalhos dessa frente. Vamos ouvi-la. Trazer para o Parlamento Estadual essa discussão da energia renovável é importante não só para o governo do Estado, não só para os segmentos, para os setores, mas para toda a sociedade. É um crescimento enorme a cada ano que a gente vê aqui no Mato Grosso do Sul. Nós já temos mais de 40 usinas de PCHs em funcionamento. Nós temos 19 usinas de biomassa, etanol a partir da cana-de-açúcar. Nós temos duas usinas de etanol a partir do milho já, também funcionando no Mato Grosso do Sul. Temos uma em processo já de inauguração de cavaco, de eucalipto também. Então, um caminho sem volta. Nós temos que aprimorar
desenvolver e aperfeiçoar as leis estaduais e também fazer a interlocução junto ao governo do Estado, para que o segmento, o setor, se beneficie e toda a população também. O principal objetivo da frente é ouvir as demandas e aprimorá-los, né? E também fazer essa interlocução junto ao governo do Estado para que ele possa dar os incentivos necessários para o crescimento. Não é competência da Assembleia Legislativa, por ser inconstitucional, projetos ligados à diminuição de impostos, de tributos, mas nós podemos fazer essa interlocução junto ao governador, que é sensível à causa, né, que tem essa bandeira, que levanta essa bandeira do carbono neutro, da energia renovável, do combustível verde. Então, nós estamos aqui para isso, né, para fazer essa interlocução junto dos segmentos, com o governo do Estado e com a sociedade. Pois é, o Brasil mundialmente é reconhecido por ter matrizes de energia limpa, né? O deputado Márcio Fernandes, inclusive, citou as pequenas centrais hidrelétricas que existem aqui em Mato Grosso do Sul, né? Biogás também, energia limpa em expansão. Então, a frente também agora fazendo essa interlocução do setor com o governo do Estado, com a própria Assembleia, propondo possíveis mudanças na legislação. Bom, agora sim, 11 horas e 22 minutos em Mato Grosso do Sul. Vamos falar da ordem do dia, dos projetos que foram votados na sessão de hoje. 4 projetos foram analisados pelos deputados estaduais, quórum máximo, na sessão de hoje. O primeiro projeto é o projeto de decreto legislativo de número 3. Essa matéria ela foi discutida, votada e aprovada em discussão única. A apresentação é da mesa diretora, mas o conteúdo dessa proposta veio do próprio Poder Executivo. Mas por uma questão regimental, quem fez a propositura desse projeto de decreto legislativo foi a mesa diretora. E o que, que traz esse projeto de decreto legislativo? Ele ratifica 14 convênios de ICMS, protocolos de ICMS também e ajustes no sistema também de tributos que é compartilhado com todos os estados brasileiros. O que acontece? Os estados brasileiros, quando eles vão criar algum tipo de bonificação, de estímulo via imposto, uma isenção de imposto ou alguma outra situação, ou quando os estados eles precisam se reunir, todos os estados, o Pacto Federativo ele prevê isso, para que todos os estados saibam, olha, tal estado está oferecendo isso, enfim, há um acordo entre os estados brasileiros quando existe esse tipo de política fiscal, quando cada governador quer promover esse tipo de política fiscal. Essas reuniões, elas acontecem no âmbito do CONFAS, que é o Conselho Nacional de Política Fazendária. A gente fala, eventualmente esse assunto volta aqui para a Assembleia, né? Porque ocorrem as reuniões do CONFAS mensalmente e o governador, o secretário de Fazenda, leva então as demandas dos estados e todos os estados precisam concordar. E prevê a nossa Constituição Estadual também que, além do Estado propor isso no CONFAS e firmar esse convênio entre todos os estados para que ele possa valer, a Assembleia ela precisa ratificar. Ela precisa confirmar esse convênio firmado pelo Estado junto ao Conselho Nacional de Política Fazendária. Então, por isso que mesmo com o Estado já firmando e o acordo já valendo, a Assembleia precisa confirmar. Os fiscais do poder, né, que são os representantes do povo, que são os deputados estaduais, eles precisam olhar isso também. Por isso, então, esse trâmite, ele sempre vem aqui para a Assembleia Legislativa quando o governo firma esse tipo de convênio, o ICMS é algo habitual. Então, o projeto de decreto legislativo trouxe, então, 14 convênios firmados pelo governo do Estado de Mato Grosso do Sul junto ao CONFAS, que é o Conselho Nacional de Política Fazendária, que os deputados, então, ratificaram, aprovaram esses convênios. Vamos para o próximo item também votado na sessão de hoje. Foi o projeto de lei de número 327 de 2023. Essa matéria ela foi discutida, votada e aprovada em segunda discussão. O autor é o deputado Júnior Mock, do MDB. E ele trata de uma coisa muito interessante, que é trazer na nota fiscal das bicicletas o número do quadro, né? No quadro da bicicleta sempre há o registro do número, mas que esse número também esteja presente na nota fiscal. Por que que traz esse tipo de demanda o deputado Júnior Mock? Na avaliação dele, o número do quadro presente na nota fiscal é um documento que facilita a recuperação das bicicletas em caso de roubo. E a gente tem percebido aí que a bicicleta tem se tornado um item. Existem os modelos baratos, mas também estão começando a surgir muitos modelos com preços elevados, né, para quem pratica o esporte de longas distâncias. Então, existem modelos para todos os gostos. Então, até visando esse tipo de consumidor também, o deputado Júnior Mock faz essa proposta, facilitando, em caso de roubo ou furto, que essa bicicleta possa ser recuperada, que dê para provar
a propriedade em cima daquele item e como ocorre essa prova de propriedade, porque o número do quadro vai estar lá na nota fiscal que o cidadão eventualmente apresente à polícia, à delegacia, quando ele queira recuperar esse item. E, de certa maneira, também, deputado de normal, que na justificativa diz que esse fato, né, estando o número do quadro presente na nota fiscal, pode desestimular roubos e furtos de bicicletas em Mato Grosso do Sul, matéria aprovada em segunda discussão. Vamos para o próximo projeto, também votado na sessão de hoje pelos deputados estaduais, autoria da deputada Mara Caseiro, o projeto de lei de número 38. Essa matéria, por sua vez, foi discutida, votada e aprovada em primeira discussão, como a gente sempre diz, votação da constitucionalidade da matéria, e que cria no calendário oficial de eventos do estado de Mato Grosso do Sul o dia do perito papiloscopista, no dia 5 de fevereiro. O perito papiloscopista, né, é uma carreira, é um profissional especialista em identificação humana, né? Está presente na Polícia Civil, na emissão dos RGs, por exemplo, é um perito, os papiloscopistas que fazem esse atendimento de identificação das pessoas, também atuam nos inquéritos policiais, na elucidação de crimes e estão presentes, a gente até não percebe, mas muito presentes nessa atividade policial. Em decorrência dessa participação, que muitas vezes a gente não percebe, o deputado então Mara Caseiro quer homenagear essa carreira, criando no dia 5 de fevereiro de cada ano o Dia Estadual do Perito Papiloscopista. Vamos agora para o último item, que foi discutido, votado e aprovado pelos deputados na sessão de hoje, dessa vez encaminhado pelo Poder Judiciário. O projeto de lei de número 49, que foi discutido, votado e aprovado também em primeira discussão. Qual que é a proposta do Poder Judiciário? Criar uma gratificação de depoimento estadual para os servidores do Poder Executivo. O projeto de lei 49, ele traz uma alteração no Estatuto dos Servidores do Poder Executivo. Mas qual que é a intenção dessa gratificação? Se por algum motivo o Poder Executivo demandar um profissional, ou do Poder Judiciário, desculpa, demandar um profissional do Poder Executivo para atuar como entrevistadores em depoimentos especiais, que o Poder Executivo, que o Poder Judiciário possa conceder uma gratificação no salário desse servidor do Poder Executivo que foi cedido, foi emprestado pelo Executivo para o Judiciário, para ser entrevistador forense, no máximo 8 vezes por mês. No caso de depoimentos especiais, uma situação hipotética. O Judiciário pediu para o Poder Executivo um psicólogo para ser um entrevistador forense num depoimento especial. Aí o Poder Judiciário, então, por orçamento próprio do Poder Judiciário, não do Poder Executivo, faria o pagamento dessa gratificação. O depoimento especial, o que, que ele é, né? Ele é oitiva, investigação, entrevista com crianças e adolescentes vítimas de violência ou testemunhas de violência em inquéritos ou processos que tramitam na Justiça. Então, o resumo é esse, né? Então, criar uma gratificação aos servidores do Poder Executivo que auxiliam, né, no processo judicial. Projeto, então, aprovado em primeira discussão, segue para análise das comissões de mérito, vai retornar para uma segunda avaliação dos deputados estaduais. Além desses 4 projetos que foram votados pelos deputados hoje, a gente tem também os requerimentos, as indicações. Na sessão de hoje, então, foi um requerimento, 15 indicações, 3 moções de congratulação e 1 moção de pesar votadas e aprovadas pelos deputados estaduais. Esse foi o resumo da ordem do dia hoje aqui na Assembleia Legislativa de Mato Grosso do Sul. 11 horas e 29 minutos. Vamos falar, voltar, na verdade, né, falar da Estrada Parque. Na semana passada, nós trouxemos aí as falas dos deputados Paulo Duarte, também deputado Pedro Kemp, e falaram a Estrada Parque, né, que de Piraputanga, que liga um trecho ali da BR-262 até aqui da Uana, passando por alguns distritos, inclusive o distrito de Piraputanga. É um passeio turístico, né, trafegar pela Estrada Parque de Piraputanga. Mas, deputados, na semana passada a gente repercutiu isso aqui no Redação Final, que caminhoneiros, cargas pesadas, estavam transitando nessa estrada, uma estrada que originalmente não foi criada para essa finalidade, né? Inclusive, acho que a gente tem algumas imagens aí, que hoje o assunto voltou a ser pautado no plenário pelo deputado Paulo Duarte. A gente consegue agora exibir alguns flagrantes encaminhados para o deputado Paulo Duarte. Paulo Duarte que cedeu essas imagens aí para a gente, olha só. A imagem, então, flagrante de turistas, né? De pessoas que estavam transitando pela Estrada Parque. E pela descrição ali, a gente consegue ver também pelas imagens, caminhões, tritrens
trafegando pela Estrada Parque, uma estrada que essencialmente nasceu para ser turística, né? O assunto já tinha causado comoção na semana passada, os deputados pediram providências para o governo do estado, ou até mesmo, se vai usar carga, né, que o estado fale, olha, estamos com um projeto para melhorar a via para que ela possa fazer o tráfego de cargas. Deputado, então, Paulo Duarte voltou a falar sobre esse assunto na sessão de hoje. Será que a gente já consegue trazer agora a fala do deputado Paulo Duarte? Deputado, então, como eu falei, a gente conseguiu ver nessas imagens. Para quem está nos ouvindo pela Rádio Aleme 105,5 FM, aqui para quem está sintonizando a gente pela TV, viu algumas imagens, mas quem está sintonizando a gente pela rádio ficou curioso também de ver esse flagrante encaminhado para o deputado Paulo Duarte. Só acessar o nosso YouTube, é só pesquisar por Assembleia Legislativa de MS. Você que está nos ouvindo também pode ver toda essa situação. A gente está voltando, colocando no ponto a fala do deputado Paulo Duarte. Como eu falei, ele protestou contra o tráfego de cargas pesadas na Estrada Parque de Piraputanga. Agora sim, então, vamos ouvir mais uma vez a fala do deputado Paulo Duarte sobre esse assunto. Em relação à Estrada Parque ali de Piraputanga, uma MS, senhor presidente, e sobre o tráfego intenso de tritrens, que até enrola a língua para falar isso, Zeca, tritrens. E eu que defendo aí o desenvolvimento econômico e social junto com a sustentabilidade, pedi que seja feita adequações na estrada, governador Zeca. E foi dito a mim que não havia, né, as informações chegaram a mim, que não havia trânsito em final de semana, nem à noite. Só que eu recebi uma denúncia, vou mostrar aqui nesse iPad, isso aqui, ó, dia 7 de abril, final de semana, olha o tamanho dos caminhões transitando. E para piorar, no dia 5, deputado Pedro Kemp, 5 de abril, olha aqui, à noite, um tritrem trafegando nesta rodovia, que é uma rodovia eminentemente turística. O tritrem, ele vai do outro lado, na contramão, esses vídeos aqui eu vou disponibilizar depois, ele vai na contramão, deputado Pedro Kemp, um tritrem, quer dizer, o risco disso à noite, no final de semana. Então eu pergunto, qual a necessidade desse tráfego acontecer, inclusive aos finais de semana? Então o que eu estou solicitando aqui é que haja um regramento, né? Esse tipo de veículo, com essa dimensão, com esse comprimento, não pode trafegar à noite numa estrada simples, que é uma estrada, volto a dizer, eminentemente turística, do lugar belíssimo, que é a região ali de Palmeiras, de Piraputanga, de Camisão. Então, assim, é aquilo que tem sido pregado pelo próprio governo e que nós defendemos, que é o desenvolvimento econômico, o crescimento, o desenvolvimento social com sustentabilidade. Então, vamos encaminhar a AGESUL para que proíba o tráfego de tritrens ao longo dessa rodovia. Tá aí, então, a fala do deputado Paulo Duarte, mais uma vez, sobre esse assunto. Né? Na semana passada, ele apresentou a indicação, que foi votada hoje, então, pelos deputados estaduais, pedindo aí providências do governo do estado sobre o tráfego de cargas pesadas na Estrada Parque de Piraputanga. 11 horas e 34 minutos em Mato Grosso do Sul. Falar agora sobre a representação diplomática do Paraguai aqui em Mato Grosso do Sul. Porque o deputado Zeca do PT, ele reagiu a um possível fechamento da representação diplomática, do consulado do Paraguai aqui em Campo Grande. Na avaliação dele, os dois países, Mato Grosso do Sul e, aliás, os dois países não, Brasil e Paraguai, né? Mas Mato Grosso do Sul e o Paraguai, praticamente estados irmãos também, né? A representação diplomática por aqui, ela se faz necessária. Deputado Zeca do PT, então, pediu ao governo do estado que faça essa interlocução e que evite esse possível fechamento do consulado aqui em Campo Grande. É de suma importância a manutenção, senhor presidente, do consulado do Paraguai no Mato Grosso do Sul, para dar continuidade à integração com o país vizinho e irmão, ainda mais neste momento no qual o caminho para o Pacífico vem para estreitar nossos laços com o povo paraguaio. Portanto, estou fazendo essa indicação, senhor presidente,
ao governador do estado para que urgentemente estabeleça esse contato com o governo do Paraguai, com sua excelência o presidente do Paraguai, no sentido de garantir a preservação do funcionamento do consulado paraguaio em Campo Grande. Importante dizer, senhor presidente, que ontem foi matéria da mídia no Brasil todo e particularmente aqui, que o governo paraguaio, portanto, tem procedência, o governo paraguaio está fechando a embaixada no Canadá, na Suíça ou na Suécia, em outros países, e a informação que, junto com essas medidas, também tem o propósito do fechamento do consulado no nosso estado, que seria um equívoco enorme, dada a dimensão, como disse aqui, da colônia paraguaia no Mato Grosso do Sul. Bom, deputado Zeca do PT, então, pediu essa interlocução, né, do governador Eduardo Ridel, até porque em tempos de rota bioceânica, né, que o Paraguai tem sido um parceiro do governo brasileiro para colocar Mato Grosso do Sul num novo momento logístico, essa relação com certeza ela precisa continuar. O deputado Zeca do PT, depois desse pedido, ele apresentou uma outra indicação durante a sua fala no Pequeno Expediente. Ele trouxe o relato de agricultores familiares de Mato Grosso do Sul que estão tendo dificuldade no acesso a crédito do PRONAF via Banco do Brasil. Considerando inúmeras reclamações trazidas a este gabinete parlamentar por agricultores familiares de todas as regiões do estado, requeremos as seguintes informações. Quais os motivos para o Banco do Brasil alegar falta de recurso para linhas de crédito do Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, PRONAF, no nosso estado? Inclusive na cidade que Vossa Excelência, com tamanho brilhantismo, representa nessa casa e que é o município com maior número de assentamentos do Brasil. Em 2023, o governo do presidente Lula lançou o Plano Safra da Agricultura Familiar, com a disponibilização de cerca de 72 bilhões para as linhas de crédito do PRONAF nos exercícios 23 e 24. Ainda assim, são inúmeras as reclamações de agricultores familiares do Mato Grosso do Sul por não conseguirem acesso a estas linhas de crédito sob a justificativa do Banco do Brasil de que não há recursos disponibilizados. Sobre o acesso ao PRONAF pelos agricultores familiares aqui de Mato Grosso do Sul. 11 horas e 38 minutos, a gente segue ao vivo com redação final aqui pela TV Alemes, canal 7.2 e também pela Rádio Alemes 105,5 FM em conexão com a Rádio Senado para falar agora da pesca sul-mato-grossense, né? Nós tivemos um debate muito intenso no mês de fevereiro sobre a prorrogação da proibição da pesca do dourado aqui em Mato Grosso do Sul. Ficou estabelecida uma redução menor de um ano, que o Estado deveria fazer um estudo, que seria analisado pelo Conselho de Pesca, né? Uma série de dispositivos depois de muita negociação intermediada pelos deputados estaduais. Deputada Mara Caseiro, que é a coordenadora da Frente Parlamentar em Defesa da Cadeia da Pesca aqui em Mato Grosso do Sul, pediu informações ao governo do Estado, ao secretário Jaime Verruc, sobre a composição do Conselho da Pesca e de possíveis novos encontros desse Conselho para debater, então, todas essas questões sobre esse setor aqui no nosso Estado. Este requerimento é feito em nome da Frente Parlamentar da Pesca, aqui da Assembleia. E nós sabemos hoje, a gente está sendo muito cobrada pelo segmento dos nossos pescadores, porque há tempos nós estamos aguardando a composição do Compesca para que sejam ali discutidas todas as pautas que vêm do setor produtivo da pesca do estado de Mato Grosso do Sul. Então, assim, para que a gente possa ter alguma informação de como está, se realmente já foi constituído, se todos os membros que fazem parte do Compesca já apresentaram o nome para compor o Compesca no estado, para que a gente possa dar uma resposta para esse segmento tão importante do nosso estado de Mato Grosso do Sul. Então, faço em nome da frente parlamentar e vou colher as assinaturas de todos os componentes da frente.
Tá, então, o deputado Maracaseiro pedindo essas informações ao governo do estado. Bom, as rádios comunitárias, elas exercem um papel muito importante em pequenas localidades e pequenos bairros, né? Elas têm um papel local muito importante na divulgação de notícias locais, de conteúdos locais também, prestação de serviço. Deputado Caravina fez hoje a apresentação de um projeto de lei que quer criar uma política de incentivo à manutenção e à criação de novas rádios comunitárias aqui em Mato Grosso do Sul. Senhor presidente, esse projeto de lei vem dar a possibilidade de um apoio através de subvenção para as rádios comunitárias do estado de Mato Grosso do Sul. Tem municípios, e muitos deles os pequenos municípios, deputado Renato Câmara, o senhor que foi prefeito, que a única rádio do município é a comunitária, que leva informação para as pessoas, leva informação para a zona rural, principalmente, e elas têm dificuldade de manutenção e existe a impossibilidade, por se tratar de rádios sem fins lucrativos, de associações, ela não pode receber mídia paga, ela não pode receber, fazer propaganda. Então, ela vive de apoio cultural. Esse projeto de lei permite que o estado de Mato Grosso do Sul possa fazer a subvenção e passar recursos para essas rádios comunitárias poder atuar nesses municípios. Então, vai de encontro a uma portaria do governo federal, que agora está sendo regulamentada para que o governo federal possa passar esses recursos, e com esse projeto de lei nós vamos permitir que o Mato Grosso do Sul, que o setor de comunicação do estado, ou através da Secretaria de Assistência Social, aí o estado é que vai regulamentar, mas ele fica autorizado com esse projeto de lei a passar recursos, a subvencionar as rádios comunitárias, entendo que vai ser muito importante para dar mais oportunidade para essas áreas e que a informação possa chegar principalmente aos pequenos municípios. Bom, e um outro projeto de lei foi apresentado na sessão de hoje, dessa vez o autor é o deputado Antônio Vaz, do Republicanos. Ele pede, nesse projeto de lei, que o governo do estado crie uma central específica para Libras, né, que é a língua brasileira de sinais, que essa central conte com intérpretes. A intenção é que essa central possa fazer intermediação, interlocução das pessoas surdas com todos os serviços que são oferecidos pelo Poder Executivo. Considerando a necessidade dos portadores de deficiência auditiva no estado do Mato Grosso do Sul, a implementação da Central de Intérprete de Libras visa ao atendimento presencial nos prédios e repartições públicas estaduais, em total consonância com as diretrizes e escopo do Estado Democrático de Direito. Segundo dados do último censo do IBGE, realizado em 2010, estima-se que cerca de 196 mil pessoas no Estado têm alguma deficiência auditiva, o que reforça a importância de iniciativas como essas para garantir a inclusão e acessibilidade desses cidadãos. E conforme previsto, a consecução da iniciativa em tela poderão ser firmados convênios e parcerias com órgãos públicos e entidades de direito público e privado, nos termos da legislação em vigor. Essas parcerias poderão ampliar o alcance e eficácia da Central de Intérprete de Libras, possibilitando um atendimento mais abrangente e qualificado aos surdos do estado. Tá, então, duas matérias que começam a tramitar aqui na Assembleia Legislativa. Nós falamos no começo do Redação Final, né, sobre a questão lá da Estrada Parque de Piraputanga. Na semana passada, um dos caminhos apontados para resolver esse impasse quanto ao tráfego de cargas pesadas, não só na Estrada Parque, né, mas também nas rodovias aqui de Mato Grosso Sul, 262, né, que recebe uma carga de minério muito grande, eucalipto ali na região de Ribas do Rio Pardo já ocorre também, região de Três Lagoas. E um caminho para resolver isso seria o uso dos trens, né, do modal férreo, para tirar um pouco de caminhões das rodovias. O deputado Pedro Ciano Neto confirmou que na semana que vem uma reunião no Ministério dos Transportes com prefeitos de Mato Grosso do Sul deve efetivamente discutir então esse assunto. São duas linhas férreas que estão nesse debate, a mais demandada, né, Corumbá a Três Lagoas, mas o deputado Pedro Ciano Neto também falou da inclusão de um outro trecho que já existe, mas precisa ser requalificado, que é o trecho de Campo Grande a Ponta Porã. Vamos ouvir então a fala do deputado Pedro Ciano Neto.
Eu trago aqui um comunicado importante, que na próxima quarta-feira, dia 17 de abril, às 15h30, nós participaremos de uma reunião no Ministério dos Transportes, junto com o ministro Renan Filho, uma articulação que nós estamos fazendo no âmbito do movimento Mato Grosso do Sul de Volta aos Trilhos. E, nessa ocasião, nós vamos discutir a volta da ferrovia no Mato Grosso do Sul. Nós tivemos um avanço importante a partir das reuniões que o governador Eduardo Riedel teve com o próprio Renan Filho, com o governador Tarcísio, para a volta da Malha Oeste, mas nós queremos também... Bom, a gente percebeu aí, né, quem está nos acompanhando pela TV viu que a imagem ficou um pouquinho parada, quem está nos acompanhando pela Rádio Alemes percebeu que o áudio ficou mudo. A gente estava escutando a fala do deputado Pedro Ossian Neto, confirmando então que na próxima quarta-feira, dia 17, uma reunião lá no Ministério dos Transportes com o ministro Renan Filho, uma articulação que já existe aqui em Mato Grosso do Sul, até o nome dessa articulação, MS de Volta aos Trilhos, porque não apenas essa questão do tráfego no 262, na Estrada Parque, que a gente viu, né, mas o setor produtivo, ele demanda muito essa questão do modal férreo aqui no nosso estado, né, como uma alternativa para o escoamento de toda a produção de grãos, de minério, do próprio eucalipto, celulose, aquilo que for possível transitar pelos trilhos, né. Então, o deputado Pedro Ossian Neto confirmando então essa reunião para a próxima quarta-feira lá em Brasília, para discutir ações concretas para a Malha Oeste, né, Corumbá, Três Lagoas, para daí seguir direto lá para os portos em São Paulo, mas também uma outra linha que já existe, como eu falei no começo, né, a linha Campo Grande-Ponta Porã, é uma linha que ela já existe, mas ela precisa passar por uma requalificação para poder transitar, para que os trens possam transitar novamente. Inclusive, o deputado Pedro Ossian Neto falou que os prefeitos de Ponta Porã, de Maracaju, a prefeita de Cidrolândia também deve fazer parte dessa comitiva que vai a Brasília para poder conversar com o governo federal, expor toda essa questão, o quão urgente e importante é essa questão para esses municípios, para que não apenas a Malha Oeste, Campo Grande e Três Lagoas, ela possa ser requalificada e utilizada de fato, mas também esse trecho, Campo Grande, Ponta Porã, que concentra uma região produtora de grãos, de soja, de milho, e que o escoamento, hoje predominantemente, totalmente, na verdade, né, ocorre pelas rodovias, mas que ele possa ocorrer também pelos trens, pelas linhas férreas, que com certeza trazem maior competitividade ao produto, que ele possa transitar de uma maneira diferente, que o escoamento possa ocorrer também em maior volume, né? Não seria acabar com as rodovias, acabar com o transporte terrestre das cargas, mas também dar uma segunda opção, acrescentar um modal para que os produtores rurais, enfim, o setor produtivo tenha outras opções para poder fazer esse escoamento. 11 horas e 48 minutos em Mato Grosso do Sul. A gente vai estar arrumando agora uma fala do deputado Coronel Davi, do PL. Ele hoje, durante o pequeno expediente, ele fez pedidos, encaminhou uma indicação ao governo do estado a partir de dois pontos, que são pontos que, segundo ele, chegaram no gabinete por meio de demandas da população. O primeiro ponto é a dificuldade que algumas famílias, na verdade, estão tendo ao fazer a matrícula dos estudantes nas escolas da rede estadual de ensino no período noturno. E porque, segundo o Coronel Davi, essa dificuldade ela estaria acontecendo? Porque as escolas elas estariam exigindo a carteira de trabalho como justificativa para a matrícula no período noturno desses estudantes. Então, foi uma demanda aí que o deputado Coronel Davi, que chegou ao gabinete do deputado Coronel Davi e que se transformou em indicação encaminhada ao governo do estado. Uma outra indicação, aliás, um outro pedido, mas na mesma toada, na mesma indicação também, foi um questionamento ao governo do estado sobre como que está sendo cobrada das famílias que fazem também a matrícula dos filhos, dos estudantes nas escolas da rede estadual de ensino, sobre a exigência da carteira de vacinação atualizada. A gente já consegue exibir agora a fala do deputado Coronel Davi? Quase lá a gente consegue, eu escuto então a fala do deputado Coronel Davi, que fez a apresentação dessa indicação hoje
hoje, durante a 24ª sessão ordinária aqui na Assembleia Legislativa de Mato Grosso. Agora sim, então, vamos ouvir a fala do deputado Coronel Davi sobre essa indicação encaminhada ao governador Eduardo Riedel e à Secretaria de Estado de Educação. Gostaria de receber informações, senhor presidente, da razão que levou o governo do Estado a exigir a obrigatoriedade da apresentação pelos alunos de comprovação de que se encontram trabalhando de maneira formal, ou seja, com registro em carteira de trabalho, para que assim possam efetuar a matrícula nas escolas da rede estadual no período noturno. E também gostaria de receber informações a respeito da obrigatoriedade da apresentação do certificado de vacinação. Senhor presidente, chama atenção esse caso e venho recebendo bastante informações que chegam ao nosso gabinete, provenientes de pais de alunos que estão encontrando essa dificuldade. Haja visto, senhor presidente, que grande parte daqueles que trabalham no período noturno e que trabalham de maneira informal, sem o registro na carteira de trabalho. E sem essa comprovação, os nossos alunos estão enfrentando dificuldade para efetuar a matrícula nas escolas da rede estadual no período noturno. Então, senhor presidente, solicito então ao governador e ao secretário para que nos forneça estas informações a fim de que nós possamos repassá-las aos pais ou buscando, inclusive, a mudança nessa obrigatoriedade. 11 horas e 52 minutos em Mato Grosso do Sul. A gente fala agora de mais um projeto de lei que foi apresentado durante a sessão do dia de hoje. Dessa vez, matéria apresentada pelo deputado Roberto Ashioka. Esse projeto de lei, ele exige que entidades do setor, do terceiro setor, que firmem convênios para o recebimento de recursos junto ao Poder Executivo Estadual, que os membros da diretoria dessas entidades apresentem certidão criminal negativa. Esse projeto de lei tem por objetivo estar em consonância com a recente alteração do Estatuto da Criança e do Adolescente, Lei 8069 de 1990, ocorrida em 12 de janeiro de 2024 pela Lei número 14.811/2024, que estabelece importantes medidas de proteção à criança e ao adolescente. Desta maneira, toda atividade fomentada e financiada pelo poder público que envolva crianças e adolescentes também deve ter como preocupação o enfrentamento contra a violência, reforçando-se as medidas de proteção aos mesmos. Assim, em alinhamento com a inovação ocorrida na Lei 8069 de 1990, é de suma importância aumentar o rigor para análise e liberação de recursos públicos para aqueles que desenvolvam atividades com crianças e adolescentes. 11h53, vamos falar agora de uma indicação apresentada pelo deputado Renato Câmara. E já esquentando as máquinas para a campanha Junho Prata, né? A campanha Junho Prata, que é uma campanha instituída que ocorre sempre aqui na Assembleia Legislativa em torno da proteção dos direitos da pessoa idosa, do enfrentamento também à violência contra a pessoa idosa aqui no nosso estado. Várias ações acontecem durante o Junho Prata, né? Campanha que tradicionalmente é coordenada pelo deputado Renato Câmara do MDB. Mas ainda estamos em abril, né? Mas as movimentações começaram, como eu falei. O deputado Renato Câmara hoje, então, fez uma indicação solicitando informações ao governo, aliás, um requerimento solicitando informações ao governo do Estado e à Secretaria de Justiça e Segurança Pública sobre como ocorre o treinamento dos policiais e qual é a abordagem dos policiais em casos de violência contra a pessoa idosa. Vamos ouvir a fala do deputado Renato Câmara. Solicitando que sejam organizadas e implementadas capacitações específicas voltadas para os servidores da segurança pública, com o objetivo de capacitá-los no atendimento a casos de violência contra a pessoa idosa, como uma das ações da campanha do Junho Prata, mês de enfrentamento à violência contra a pessoa idosa. Isso é muito importante, essa ação, porque
porque a pessoa idosa que sofre uma violência, a violência normalmente é praticada por aqueles que estão ao seu lado, os mais próximos, desde familiares ou amigos ou vizinhos. Então, ele precisa ter todo um cuidado especial de sigilo e a forma de abordagem ao violentador, porque senão acaba piorando a situação da pessoa idosa que muitas vezes está sozinho e desamparado. Discussões como essa nós temos feito no Junho Prata, com centenas de discussões em todo o estado. O ano passado foi nos 79 municípios. 11 horas e 56 minutos, vamos falar agora do grande expediente, né? Depois de todas essas proposições, informações apresentadas pelos deputados no grande expediente, que é o momento dos deputados se prolongarem nas discussões também de importantes assuntos aqui de Mato Grosso do Sul, quem fez o uso da tribuna foi o deputado Zé Teixeira, do PSDB. Em sua fala, ele fez críticas ao formato do MS Supera, que é uma espécie de bolsa de auxílio financeiro a estudantes sul-mato-grossenses. Vamos ouvir, então, a fala do deputado Zé Teixeira. Estou conversando com o secretário e eu entendo que isso não muda nada. O aluno escolhe o curso que ele quer fazer e o governo dá a bolsa. Mas eu entendo que o governo tem que pagar a faculdade, porque agora não tem obrigação de prestar mais, mudou o nome, MS Supera, e eu estou notando que a avaliação do aluno é de 6 em 6 meses. Então, tem tempo para que ele deixe de pagar, porque o governo está investindo, depositando dinheiro na conta dele. E eu entendo que esse assunto está meio confuso, porque tem alguns alunos que não estão cumprindo com o seu dever e pagando a faculdade. Então, eu acho que a faculdade, o aluno escolhe, o governo deve pagar diretamente a faculdade, a faculdade não deve interferir nos cursos que ela tem sobrando, e sim o aluno que escolhe, mas precisa de avaliação do aluno em vez de ser semestral. Eu vou sugerir, até falei com o Caravino, conversei com o secretário para ver se faz avaliação trimestral, porque em vez de fazer só 2 avaliações no ano, faz 4 avaliações, mas não tem, eu acho que tem que pagar diretamente para a universidade. Depois de avaliado, está indo bem, está correspondendo, está cumprindo as leis, então tem que pagar, eu acho que deve o governo pagar à universidade e não depositar o dinheiro na conta do aluno. Está criando um embaraço aí nas universidades, e depois que gastar o dinheiro, não cumpriu, então sai do curso e cadê o recurso para voltar para o governo? Bom, e sobre essa questão de um prazo menor para avaliação da participação do estudante no programa MS Supera, como eu falei, foi aprovado no ano passado após um projeto de lei encaminhado aqui para a Assembleia, que os deputados aprovaram, ao invés do pagamento diretamente à universidade, o pagamento de uma bolsa, que na época o governo avaliava, inclusive, como uma medida de redução da evasão, tanto escolar como também no ensino superior. Mas com relação a essa questão da avaliação, que hoje está em 6 meses, e o deputado Zé Teixeira sugeriu uma avaliação para 3 meses, por exemplo, né, o deputado Caravina se mostrou favorável também a essa ideia. E o objetivo da mudança do Supera, só para complementar, foi dar oportunidade também para os jovens de baixa renda. Porque o programa anterior, o que acontecia muitas vezes? Havia o período de estágio e foi detectado que muitos dos que iam para o estágio são alunos que não tinham, que tinham condições de não trabalhar, que tinham uma situação melhor privilegiada financeira, então ele fazia o estágio ou em unidades do governo, era importante também, às vezes em delegacias, em comandos da PM, mas ele não eram alunos que efetivamente trabalhavam durante o dia. Com a mudança do Supera, deu oportunidade. Primeiro, o senhor falou muito bem, do aluno escolher o curso, havia também um levantamento, foi feito um levantamento, diz que as universidades acabavam empurrando cursos que não tinham tanta demanda
para resolver um problema financeiro dela. Então, cursos que não havia muito interesse dos alunos, empurrava esses cursos e acabava ficando vazio. Muitas vezes não tinha preenchimento, não tinha interesse do aluno. Com essa mudança, o aluno recebe do curso que ele se interessou em fazer, do curso que ele está fazendo, cursos que ele acha melhor para ele. E deu a oportunidade dos alunos que trabalham durante o dia, que trabalham durante o dia todo, possam receber essa bolsa de complemento. Então, atingiu alunos de baixa renda. Então, a mudança foi importante, foi bem pensada, mas o senhor tem razão. O senhor detectou agora essa situação, que o senhor recebeu informações de alunos de faculdades que não estão recebendo, às vezes, essa mensalidade, e fazer esse acompanhamento mais próximo. E esse recurso passar para a universidade pode ser uma boa solução. Quem também participou desse debate foi a deputada Gleice Jane, do PT. Ela fez a defesa do programa, né? Inclusive, o deputado Caravina explicou uma mudança no formato, em vez do pagamento diretamente da mensalidade ao estudante, que ele possa também escolher seu curso, que ele não tenha necessidade de trabalhar durante o dia e, às vezes, nem poder cursar o curso, porque precisa trabalhar. A deputada Gleice Jane, então, fez a defesa do formato do MS Supera, como está aqui em Mato Grosso do Sul. Acho que o debate é bem importante para a gente fazer aqui, e o deputado Caravina também traz aqui uns elementos, e acho que talvez precisamos realmente encontrar um meio termo, justamente porque a gente também não quer que esses estudantes fiquem aí com dívidas, né, fiquem inadimplentes. Isso não é bom para o aluno, não é bom para a universidade, mas é preciso a gente considerar que o estudante de baixa renda, às vezes, ele também precisa desse recurso para pagar um aluguel, para pagar para ter outras despesas, para se manter estudando, e que a gente precisa olhar para isso com essa necessidade, com essa complexidade da necessidade da juventude de estudar. Nos últimos anos, a gente percebe que há uma desmotivação dos alunos de ir para a universidade. Eu estava na escola e acompanhava muito isso por meio dos alunos também conversando com eles. Falta um pouco de expectativa, de perspectiva, e a gente sabe que a universidade é um espaço importante para a juventude. Então, a gente precisa pensar, né, precisamos entender melhor essa complexidade da juventude, das necessidades da juventude e das famílias, e ter um programa, um projeto do governo que atenda isso e que estimule realmente os estudantes a estudar. Mas, de maneira radical, a gente simplesmente transferir o recurso para a universidade, ao invés de para o aluno, garantir a permanência do aluno, também pode ser um complicador. Tá aí, então, a fala também da deputada Gleice Jane com relação ao formato, ao funcionamento do programa MS Supera aqui em Mato Grosso do Sul, que, como eu expliquei, e os deputados também explicaram, né, faz o pagamento de uma bolsa a estudantes, que um valor que ajuda no curso do ensino superior, mas também no nível técnico. Então é isso, 12:03 em Mato Grosso do Sul, a gente vai encerrando por aqui a edição de hoje do Redação Final. Lembrando que amanhã, dia quarta-feira, tem uma movimentação diferente por aqui. PD mais cedo, primeira discussão mais cedo, 7h45, porque às 8 horas da manhã tem reunião da Comissão de Constituição, Justiça e Redação, que sempre analisa a legalidade dos projetos. Em seguida, às 9 horas da manhã, também temos a sessão ordinária. E, depois da sessão, claro, Redação Final fazendo um resumo de tudo por aqui. Outras notícias também no nosso site, o www.al.ms.gov.br. Mas olha, a gente sempre aparece aqui, a gente também, as nossas redes sociais. No Facebook, no Twitter, além do Assembleia MS, você também pode consultar o TV e Rádio Alemes. Sempre conteúdos que a gente produz aqui nos nossos canais disponíveis. Várias ferramentas para você ficar por dentro de tudo que acontece aqui no Parlamento Estadual. Muito obrigado pela sua audiência. Como eu falei, voltamos amanhã logo após a sessão plenária. Tchau. População sul-mato-grossense, estamos aqui para falar no programa Assembleia e Você, para mostrar o